Fala, Ricardo. Obrigado, obrigado por ter vindo aí, mano. <laughs> valeu aí, Obrigado mesmo pelo convite, de verdade. você tem visto seus vídeos lá, tá mandando muito bem. É, você você é professor de geografia, você tá falando pra mim. É, você tem uma visão, assim, bem é, não emocionada da, dos, dos conflitos externos que estão acontecendo. Eu gosto bastante dos seus vídeos, assim. Eu acho que do, do YouTube é o cara que mais. Uh, não é que você é imparcial, mas você não é clubista, tá ligado? E eu acho isso da hora. É, então, de fato, mano eu sempre penso assim, né, que uma coisa sou eu como pessoa, e claro que eu tenho opinião, tenho sentimentos, valores e tal, e nem existe, que nem você falou, não sou imparcial porque nem existe imparcialidade na comunicação, né? Só de eu escolher algumas palavras e não outras, eu já demonstro uma certa parcialidade. Sim. Mas eu, até pela, assim, minha formação como professor, eu antes de ser youtuber, comunicador, eu sou professor, uhum. eu sempre prezei muito, assim, pela questão da, da tentar passar a imparcialidade, tentar mostrar os dois lados, assim, pro, pros alunos, sabe? E acho que até por isso, depois, principalmente com a guerra da Ucrânia e tal, acho que a galera começou a me acompanhar mais, começou a acompanhar bastante. E todo mundo que fala, fala assim: ah, professor, eu gosto que você é didático, eu gosto que você tenta mostrar a imparcialidade. E, tanto que, por exemplo, é muito engraçado, mano, que qualquer vídeo eu posto, eu sou comunista e fascista no mesmo vídeo. Eu sou pró-Ucrânia e pró-Rússia no mesmo vídeo. Depende da visão do cara que tá me assistindo. Eu sou. <laughs> é, porque qualquer eles coisa. sempre querem te pôr numa caixa. Você tem que estar tá na caixa. Eles querem você no, no time deles, né? Exato. A necessidade de pertencimento que o ser humano tem. Exato. Mas, mas e aí? Faz tempo que essa guerra tá, tá rolando, né? O uh, Putin já, já tá meio sem opções, assim, né? Ele tá meio que. Ele concluiu as revistas lá. O que que tá acontecendo agora na, na Ucrânia, cara? Então. É... A gente O que está mais pegando assim agora no momento é que a Rússia está acusando a Ucrânia de estar tá desenvolvendo as chamadas bombas sujas. Você já ouviu falar isso? Eles misturam radiação com a bomba e aí tem o efeito da radiação de uma bomba nuclear, mas sem a destruição. Mas sem a destruição, exatamente, né? E a... Só que assim, não, não sabe se isso realmente está acontecendo, porque essa guerra que está acontecendo mais do que todas, ela é a prova que as guerras hoje não são guerras normais, só, elas são guerras híbridas. O uhum. que, que é uma guerra híbrida? É que vem de todos os lados, vem de ataque, vem de propaganda, vem de sanções econômicas, né? E a Rússia, ela sabe trabalhar muito bem com a questão informacional, com essa guerra de propaganda. Pô, tem denúncias aí de interferência no Brexit, nas eleições americanas, com propaganda em Facebook e tal. Essas Se coisas, precisar, né? eles até matam o jornalista, põe numa mala. <laughs> é, de fato. <base. risos> é comum acordar, acordar envenenado assim na Ucrânia, na, na Rússia, às vezes. é comum. É bom, é comum. comum. <laughs> É difícil. <laughs> Não pode falar muito do, do governo Putin, que às vezes pode acontecer umas coisas erradas. Vai te dar assim, uma dor de barriga fatal, né? Exato. <laughs> e aí eles começaram uma propaganda que a Ucrânia está desenvolvendo bombas sujas. Que é, que nem se falou, né? Esse tipo de artefato aí que usado espalha radiação, mas sem o poder de destruição. Segundo a Ucrânia, a Rússia só está fazendo isso. Para ser utilizado como uma espécie de justificativa caso a Rússia faça de fato um ataque na Ucrânia. Uhum. A Rússia alega que não, que na verdade a Ucrânia está realmente desenvolvendo isso e tá, vai utilizar como um ataque de bandeira falsa. Uhum. Ou seja, ele vai atacar o seu próprio território e falar assim: Ó, oh, mundo ocidental, eles me atacaram. Vocês falaram que quando usasse arma nuclear ia estar tá algum tipo de resposta. Então dê a resposta agora porque os caras realmente estão usando, né? O que de fato é verdade, Monark? Eu confesso que é muito difícil saber, né? Pode eu que, Acho que ninguém sabe, a não ser talvez o Putin e o Biden, né? Exato. O, e a... o Zelensky. <laughs> verdade. A própria questão, por exemplo, do... outra coisa que está rolando agora é que o, o Putin e os seus ministros ali mais próximos eles estão acusando o Reino Unido de ter uma participação muito forte no, no conflito, né? E de fato o Reino Unido é um país que desde o começo ele sempre foi um dos que mais condenou as ações russas, um dos que mais mandaram equipamentos, armamentos ali para a Ucrânia. É, a truss que foi a primeira ministra, que ficou 45 dias e depois Record saiu... de mundial de velocidade <laughs> na cargo. <laughs> Exato. Agora está o Sunak, né? mas a, a, a Alice truss, ela também fazia parte do governo do Boris Johnson. Uhum. E ela era muito é, preocupada com a questão de defesa, armamento e tal. E ela sempre se pronunciou fortemente contra os russos. Uhum. Segundo a Rússia, existe um áudio que foi divulgado entre a Alistruz e o Anthony Blinken, que é um cara também dos Estados Unidos de defesa, que é, depois que colou as explosões do gasoduto Nord Stream 1 e Nord Stream 2, a é, Alistruz falou assim: it's done. Ou seja, está feito. A gente realmente explodiu aqui o gasoduto Nord Stream claro. 1 e Nord Stream 2. Eu não cheguei a ver o áudio e eu acho que a Rússia também, eu procurei e não achei. Pode ser fake news. É, eu não sei se ela já compartilhou isso, né? Uhum. Se ela já divulgou isso. Mas a Rússia acusou o Reino Unido de atacar a Crimeia, de atacar o Nord Stream 1, Nord Stream 2. Caralho. Eles inclusive convocaram uma reunião do Conselho de Segurança da ONU. Que, aliás, o Brasil faz parte nesse momento, né? Mas eles, eles convocaram, mas é, acusaram o Reino Unido e tal. E são dois países que estão no que Conselho vai rolar de Segurança? Essa, essa... Rolou ontem. Rolou ontem? ontem? E teve alguma notícia saindo disso? Praticamente, o Reino Unido falou que é mentira da Rússia, que eles estão espalhando fake news, que eles querem hum. é, condenar o Reino Unido e a Rússia falou que é verdade, falou que vai juntar provas e vai apresentar, pode crer. Bom, é, teria que ser um país mesmo para destruir o gasoduto, né? Eu acho que qualquer indivíduo ou célula terrorista não teria um submarino para mandar um torpedo achar a posição <laughs> da parada. <laughs> Alguém foi, né? Achar que foi a Rússia que se, se, porque a Rússia já tinha o controle do gasoduto, não tem para que destruir. Mas é. eles alegam que, pode, por exemplo, a Ucrânia tem certeza plena que foi a Rússia. Porque eles falam que eles se atacaram para condenar ainda mais a Europa e o mundo ocidental. Ou seja, falar os caras estão aplicando sanções contra a gente, então engen... autoriza a interferir mais no território ucraniano. Pode crer. E de verdade, Monark, agora eles estão procurando qualquer justificativa para aumentar a interferência na Ucrânia, porque eles estão perdendo o território. Eles estão perdendo... Tem duas áreas que a Ucrânia está atacando mais, né? Se pegar uma pinha da Ucrânia, em cima da Crimeia é o território de Kherson, tem, uma, tem um rio lá que é o mais importante, corta a Ucrânia no meio, chama Rio de Nipro. Uhum. Da esquerda do Rio de Nipro, é, a Ucrânia vem avançando e a regiãozinha também de Donetsk, uhum. mais ali próximo da Rússia mesmo, né? Hoje mesmo, a Ucrânia derrubou um helicóptero russo na região de Donetsk. E o Putin tá convocando os reservistas. Só que imagina, isso é uma coisa interessante também. Até agora, até um mês atrás, quem estava lutando no conflito era o cara que ele queria de fato lutar. O cara foi como voluntário, recebia um salário a mais, tal. Mas é profissional mesmo. Exatamente. É diferente de, sei lá, vai, o Brasil tá em guerra, eu sou reservista, aí o Brasil vai lá e me convoca. Nada contra o Brasil, mas eu acho, acho que eu não vou com muita eu <laughs> muito não, amor, né? Eu não vou, eu também <laughs> ir, não iria não, tá maluco morrendo na guerra pelo Brasil. <laughs> e é isso que tá indo lá agora. E eles até a, a Rússia tá fazendo uma tática tá deixando esses caras um pouco mais na retaguarda. Entendi. Aí os mais profissionais estão indo mais pra linha de frente, mas mesmo assim a Ucrânia tá retomando uma série de, de, de posições. Como que pode né, a Ucrânia ganhar do exército russo, né, mano? E os caras falavam que o exército russo era foda. Eu, eu acho que é mesmo, Monark, mas é que... Mas como que eles estão perdendo? Por que eles estão é a... usando reservistas é tão foda, tá ligado? Eu fico, fico em dúvida, assim. Pô, por exemplo, no, quando a gente teve o o, a guerra lá, por exemplo, do Afeganistão, quando a União Soviética invadiu o Afeganistão. Uhum. A União Soviética também tentou praticamente 10 anos ganhar o Afeganistão e não conseguiu. Uhum. Os Estados Unidos invadiu o Afeganistão também, ficou mais de 20 anos ali, não conseguiu também acabar com o conflito. Pode a ser. guerra do Vietnã também. Os Estados Unidos era super mais poderoso, os caras perderam para comunista camponês lá no uhum. Vietnã, entendeu? É porque o, o sítio geográfico, né, o espaço, ele conta muito. Uhum. Eu sempre costumo falar, por exemplo, no, nos vídeos aí. Imagina que, sei lá, vem a China super poderosa e resolve invadir o Brasil, por exemplo. Aí começa a invadir São Paulo. Pô, São Paulo tá cheio de prédio, a gente conhece os territórios, tem polícia, pode armar a população. Sim. Então sim. não vai ser A não ser que a China venha e tá com uma bomba. Aí realmente acabou, entendeu? É, ele pode só destruir o Brasil com uma bomba nuclear, né? É, exatamente, mas a Rússia, pelo menos por enquanto, não tá usando esse tipo de, de tática, né? Só em infraestrutura, né? Que eles estão atingindo. Que é o que eles estão fazendo que agora. Que eu, não, eu não sei, porque eles se têm um exército russo lá, é, ucraniano lá. Por que, que eles não pegam um monte de avião e taca fogo em tudo no, no campo de batalha? Assim, eu não entendo. Tipo, não que eu quero que isso aconteça, <laughs> tá ligado? Eu não quero que ninguém morra. Eu, pra, pra mim, a guerra tinha que acabar amanhã, agora, instantaneamente, se desce. Mas, tipo, o que que os russos. Eles não querem, sei lá, parecerem tão malvados pro mundo? Será que é isso? assim parecer malvado acho que já era já né? era esse barco né é, já exato. foi embora <laughs> a questão é a resposta que o mundo ocidental pode dar para isso entendi porque a Rússia tem medo da OTAN claro que tem né e é... deveria né ter porque não, ah mas acho que tem ainda monarquia Por... não ele deveria ter digo, ah tá sim, E deveria sim, entendi sim. né e deveria ter mesmo realmente porque a OTAN é super poderosa a OTAN inclusive eles estão aumentando cada vez mais posições próximos da área de fronteira com a Rússia o caso clássico que está agora, né? A, a, a Finlândia, por exemplo, junto com a Suécia, foi convidada a fazer parte da OTAN. Uhum. Só não entrou ainda porque a Turquia tem certas resistências à entrada dos dois. Uhum. Mas, pelo que está sendo colocado, é, uma das condições para a Finlândia entrar, a OTAN está colocando como condicionante: Finlândia, a gente pode até pressionar a Turquia para vocês entrarem, desde que vocês instalem armas nucleares. E a Finlândia, ela tem 1.300 quilômetros de fronteira com a Rússia. Aham. Uhum. Ah, mas tem autodeterminação. Ah, senhor pode fazer, por quê? Porque a Finlândia é um país independente, tem autodeterminação. Vamos ah. tentar fazer o caminho contrário. E a Cuba também é autodeterminada. Sim, sim. E se eu não a Rússia né, agora instalasse, sei lá, bombas nucleares em Cuba, os Estados Unidos iam ficar de boa? Não. Entendi. A gente estava de novo no, no, na guerra fria. Na crise fria. dos mísseis, né, é, Exatamente. Sim. Se bem que a gente está numa guerra fria, né? Tá, eu, eu acho que a única diferença, assim, da. Tem vários cientistas que falam assim, que a Guerra Fria, de verdade, ela nem acabou. Ela só deu uma, uma transformada. Faz sentido. A Rússia, no final dos anos 80, realmente perdeu né com o Gorbachev e tal. A década de 90, ela foi muito mal com o Boris Yeltsin. Não sei se você conhece o Boris Yeltsin. Ou... Ah, eu não manjo tanto assim. Ele foi um cara que ele foi responsável pela abertura econômica assim, da, da Rússia. Pode né? crer. Só ele privatizou uma série de empresas, ele fez parceria com os Estados Unidos... E eu acho que, dentro da geopolítica, imagem conta demais. Meu pai... Eu, não, eu nasci em 90, né? Então, eu não peguei esse momento aí de, de queda da, do Muro de Berlim. Pode crer. Mas meu pai falava para mim, ó... Ricardo, quando a gente tinha, sei lá, é, 1985, 86, o mundo não é como é hoje, que a informação circula, acontecem momentos... É, tinha aqui no mundo. Você tinha duas superpotências, União Soviética e Estados Unidos, e para sempre ia ficar assim. Uhum. Não, não tinha essa crise da União Soviética. Então até a década de 90, a União Soviética era tão poderosa quanto os Estados Unidos. Pode quê? Aí chega na década de 90, assume Boris Yeltsin. O Boris Yeltsin. Depois até procurando no YouTube, coloca assim, ó, melhores momentos Boris Yeltsin. O cara tinha um cérebro com bebida. Então ele ia falar, por exemplo, ele tropeçava, ele arrotava quando ia dar declaração. O cara era meio, né? E eu lembro que tava teve uma entrevista que eu vi pelo YouTube, que tava o Bill Clinton, que era presidente dos Estados Unidos na época, do lado do Boris Yeltsin. E ele estava anunciando ali umas parcerias, Estados Unidos e, e Rússia e tal. E aí o Boris Yeltsin, acho que ele, ou ele soluçou, ou ele tropeçou, alguma coisa. E aí o Bill Clinton olhou pra cara dele, assim, e falou: ele é um idiota, né? Eu fico imaginando, imagina hoje o Biden do lado do Putin e fala assim: ah, o Putin é um idiota. É, não... Nem dá para imaginar fazer não, isso. Não, dá, entendeu? não O Putin comanda o respeito, né? Com certeza. Ele, ele tem um, um ar de tipo. Puta, se eu mexer com esse cara, ele vai matar, tá ligado? Até a imagem que eu constrói dele. Você pega a foto que ele tira sempre sem camisa, é, ele com... pescando ali, sim, ele sim. Com... caçando urso lá, sim, essas sim. coisas. É o fato que ele já matou muita gente, né? Assim, tipo, é, é. tipo, não é um fato porque ele não admite, né? mas ele já mandou matar muita gente, né? É. Não que os Estados Unidos já também não tenha, né? Mandado matar muita gente. O, o Putin, para ele conseguir se estabelecer no poder nos anos 2000, ele fez uma tática bem é, inteligente, perversa, né? mas inteligente. O é, que, que ele fez? Ele sabia que existia um grupo de empresariado que não gostava do Boris Yeltsin. E ele precisava seriar alguns empresários. Aliás, até, a gente fala os oligarcas russos. O né? uhum. que, que é um oligarca russo? Um oligarca é um empresário. Só que, de maneira Muito meio pejorativa, poderoso. a gente fala que ah, o cara é um oligarca. Por quê? O que, que o Estado fez? O Estado, para conseguir o apoio financeiro desses grandes empresários que detêm o poder político, canais de comunicação, vendem os produtos, o Putin começado, começou a dar alguns benefícios para esses caras, para eles apoiarem o Putin. Uhum. Alguns oligarcas não concordaram muito com essa postura ou acabaram discordando no meio do caminho. Uhum. Aí tiveram que fugir da Rússia, foram envenenados, né? Entendi. Coincidentemente, algumas coisas acabam acontecendo. É. A... morreu também esses, na Rússia né os, os caras durante a guerra né os morreu morreu né? tem até um caso por exemplo o Roman Abramovich é o cara que era dono do Chelsea né uhum. que ele era um desses oligarcas russos aí e ele começou a condenar algumas ações do Putin durante o a invasão, a, a invasão exatamente tem um, uma reunião que o Abramovich faz com algumas lideranças ali e depois ele começa a passar mal tal suspeita-se que ele possa ter sido envenenado né por ter feito algumas críticas então uhum. A gente vê aí os oligarcas que faleceram desde o início dos conflitos. Tem gente que caiu de janela, tem gente que passou mal, enfim, alguns casos estranhos começam a acontecer se você critica o, o Putin. Pode crer, né? É muito louco, né? Nossa, ser um ditador, imagina, como, como será que esse cara dorme à noite? Ele deve ter um, um, um sangue frio do caralho, né? Você acha que esses caras são psicopatas, mano? esses líderes políticos, hein? Eu, é, pode ser que sim, Bonarque. Eu acho que nenhum líder político ele acha que ele está fazendo mal para a população. Você não acha que o cara. Ele tem o um ideal? Por exemplo, Putin. O Putin, eu realmente acho que ele acredita na proposta dele, que os Estados Unidos é o grande mal que existe no mundo, que ele precisa defender ali, a população russa, que existe o um imperialismo. E ele vai fazer de tudo para conseguir defender os seus ideais. Uhum. Sem respeitar, claro, os direitos humanos, passando por cima de ou outros. Ou qualquer outra regra, né? Ou qualquer outra regra, exatamente. Né? Legislação internacional. <laughs> Então, é, eu acho que ele, ele a, realmente acha que ele tá fazendo bem para a Rússia, assim, sabe? E ele se vê num mundo que tá todo oprimindo ele. E ele usa muito isso como propaganda, inclusive. É, a popularidade do Putin, agora que ele convocou os reservistas, não. Mas antes ele co convocar os reservistas, só tinha aumentado na Rússia. Pode crer. Porque qual que era a propaganda? É que nem, imagina, vai, Bra vou pegar de, Brasil e Argentina. Aí tem brasileiro que mora na Argentina, aí sai a notícia que o Alberto Fernandes está. Matando o brasileiro, que esses caras estão sofrendo xenofobia, e é um território que já foi do Brasil. Pô, a gente vai reforçar um sentimento nacionalista. De, de proteção, né? Essas de pessoas. proteção aos brasileiros, exatamente. Sim, sim. Né? E então a máquina russa. Que, assim que ele vendeu a guerra. Exatamente. Pode crer. É assim que ele, ele vende a guerra, né? E praticamente todos os meios de, de comunicação ali são controlados pelos russos, né? A, a Rússia, por exemplo, desde o início dos conflitos, ela editou uma, uma lei que proíbe. E aí, ele chama de fake news, né? Hum, que não. Ele pro... <laughs> que... Fake news tá em todo lugar, né? Aparentemente. Quando o Estado quer controlar a imprensa, começa a aparecer umas fake news ali. E aí, por exemplo, chamar de guerra na Rússia é proibido. Não é, pode falar. É fake news. Ele fala que é a operação militar especial. Pode crer. Mas não é guerra, entendeu? Pode crer. Pode e crer. se você falar de guerra, você pode ser inclusive preso. Só que do lado da Ucrânia também é a mesma coisa. Por exemplo, o Zelensky, ele baniu uma série de partidos. Pode crer. Ele baniu, inclusive, partidos que poderiam ter algum tipo de presença de russos, associação russa, o que, aliás, fez com que ele fosse bastante criticado. Mas não baniu o Azov, né? Ex exatamente, <laughs> isso que eu ia falar, né? Só que o batalhão Azov, por exemplo, e partidos que influenciavam o batalhão Azov não foram banidos. Pode crer. Entende? É... Então, os dois lados aí acabam, Não tem né? bom mocinho, né? É um bando de gente com... Eu, não, eu, até, eu sou mais pessimista que você, cara. Eu não acho que ele, ele acredita que ele tá salvando a nação. Ele sabe que ele quer poder, ele tá... Ele é... Sabe quando você entra numa situação que não tem como sair mais? Se Eles se colocaram numa situação onde não tem mais como ele sair. Então, vai até, o, até a morte, né? Eu, tipo, eu acho que ele sabe que... Que é arriscado o que ele tá fazendo, né? Ele ameaça usar bomba atômica, né? É meio... Assim... Tipo... Ele tá preparado para usar a bomba atômica, mas isso significa que ele tá preparado para destruir o mundo. Como que ele pode querer achar que tá salvando as pessoas arriscando de destruir o mundo para todo mundo, tá ligado? Então, mas monarca... assim, tem que ser muito psicopata, eu, eu acho, assim, não sei. Não. <laughs> mas ele mesmo fala, ele fala assim, ó, eu em nenhum momento, mais ou menos também, né, cogitei usar bombas atômicas. Ele fala que está na Constituição russa que qualquer território, se a Rússia tiver a sua integridade uhum. territorial ameaçada, é um projeto de defesa defender a Rússia com armas nucleares. Pode crer. E ele inclusive fala dos Estados Unidos, fala assim, se tivesse algum país ameaçando a integridade territorial americana, os Estados Unidos também não usariam armas nucleares para defender o seu território? Hum. Só que daí, qual que é a divergência? O que é território da Rússia não? É. Por exemplo, a Crimeia é a Rússia? Depende para quem você perguntar, para a Rússia sim, para a Ucrânia não. Exato. Zaporísia, Kherson, Lugansk, Donetsk, todos esses territórios que foram conquistados, são Rússia ou são Ucrânia? Depende, para quem você perguntar. O Putin, ele tá com tanto medo desse avanço dos ucranianos, que ele ainda não definiu exatamente quais são os limites do território que ele conquistou. Entendi. Por quê? Porque o que ele falou é, se você atacar, eu vou responder com armas nucleares. Uhum. Só que se ele considera que aqui exatamente é a fronteira, atacou aqui, tem que responder. Sim. Porque a geopolítica é muito isso também, né, Monark? É o mundo do da imagem. Se você vai lá, aposta firme, aposta alto, e aí quando o cara faz alguma coisa... Você não responde à altura que você tinha falado, você perde pega a mal. palavra, perde a credibilidade. Né? Até como exemplo, você pega a. a você deve ter acompanhado também a questão da China, da visita da Nancy Pelosi, por exemplo, ah, sim, a Taiwan. Sim. A mídia da China começou a divulgar, não, pode ser que o avião dela caia. A gente teve lá o. A China falou que poderia invadir Taiwan, que vai reconquistar se for invadido. A Nancy Pelosi foi lá, visitou, passou um dia, se reuniu com o líder de Taiwan, foi embora. Depois, mais lideranças ainda foram do Reino Unido também fazer negócio em Taiwan, e o que, que a China fez? Exercícios militares. Uhum. Foram bem fortes, né? Cercaram a ilha, avião, tá? de espaço aéreo. Mas em relação ao que prometeu que ia fazer, ficou a quem? Pode crer. E, e manchou a imagem da China. Entende? Sim, ele é tão só bravata. Eu, eu... Exato, né? É, é que eu acho que o Xi Jinping... Ele, por enquanto, tá pensando primeiro em crescer mais economicamente e expandir militarmente o seu poder para depois comprar algum tipo de briga mais importante. Ele não quer virar uma Rússia, né? A, é, exato. <laughs> a, a China ainda mantém boas relações econômicas com todos os países, né? Até porque também o mundo depende da China. Para indústria, para indústria, se diz? Para tudo, né, Monark? monarque? É, sempre fala assim, tem parece que tem dois países que ele se comportam como se, se eles fossem as crianças mimadas, assim, tipo eu vou jogar bola e a bola é minha. Se você não jogar de acordo com as minhas regras, eu levo a bola embora. Que a China Unidos. e os Estados Unidos. É. Porque você pega, vai, sei lá. A China tem ali os campos de reeducação segundo a China ou campos de concentração segundo o mundo ocidental. Qual que é a resposta que Estados Unidos, União Europeia dá para isso? Ah, não vou participar das Olimpíadas de Inverno de Pequim. Uhum. Por que, que não aplica sanções à China? Por que, que não boicota a China comercialmente? Porque senão acaba com o comércio no local deles. Pode crer. A Rússia, que claro que é importante, mas não é tão poderosa quanto a China. Olha o impacto que está causando no mundo. Ah, sim. Imagina sancionar a China. Você pega durante a pandemia, por exemplo. Só de EPI, quase 90% era produzido na China. Pode crer. Como Masca, você vai boicotar os caras, entendeu? Não tem como. Não é. Tem como. É. Bom, isso é otimista, porque talvez não tenha como boicotar o Brasil também, né? Porque como que você vai comer sem comida brasileira, né? A cur... em curto prazo não, Monarque, mas acho que assim, em longo prazo tem. A África, por exemplo, ela ainda é um é um bolsão de terras férteis de potencial gigantesco e a China sabe disso, tanto que a China ela tem um plano chamado Rondon Belt, né, uhum. que é o, o grande a, o plano que eles têm é gastar trilhões ali de dólares até 2049, que são 100 anos da Revolução Chinesa, é, com porto, com ferrovia, com rodovia para estabelecer uma parceria estratégica com aqueles países mesmo. Então, ó, eu te ajudo aqui financiando para você produzir soja, para você produzir o produto que seja melhor aí. É, a África é riquíssima em ferro, em bauxita, em petróleo. E a China, ela consegue estabelecer diplomacia, relação geopolítica em alguns países. Ela até instala algumas bases militares, inclusive, hum. como condicionante para fazer... Estou com dos Estados Unidos, né? É. <laughs> é, é tipo isso, Mararca, é mesmo. Tá? E em troca tem essa parceria, entendeu? Então, a, acho que a África ela pode ser um concorrente para o Brasil. No curto prazo, não, o Brasil ainda é bem importante, mas no futuro próximo, assim. Faz sentido, a África é grande pra caralho também, né? E terra verde, né? E sol, né? É bastante apto para produzir alimento. Bom, o Lula ganhou, cara. O que você está achando geopoliticamente? Você acha que o Lula vai entrar nesse jogo aí? Vai influenciar a China, a Rússia? Porque o Bolsonaro meio que ficou na dele, né? Aceitou o diesel da Rússia e depois ficou quieto. Cometeu uns erros ali que irritou os russos também. Falou "Salve Ucrânia" lá em ucraniano no, durante uma manifestação. Parece que ele perdeu o apoio do Putin aí depois dessa jogada aí, né? O Putin foi perguntado, né? Ele falou assim: "O Putin é, nas eleições do Brasil, o que vai acontecer? Foi na sexta-feira, se eu não me engano. Quem que você prefere, Lula ou Bolsonaro? E ele foi bem claro. Para mim, eu tenho boas relações com os dois países." Porque, como né, você falou, o Brasil é um país importante. O, país, o Brasil é membro dos BRICS, que é importante geopoliticamente para os russos. E o Brasil é um dos poucos países do mundo ocidental mais importantes que não estão sancionando a Rússia, uhum. que não está aplicando sanções. Então, romper relações... Ele não sabia quem ia ser o presidente ainda, né? Tanto com o Bolsonaro como com o Lula, seria muito burro para o Putin. Sim. A parceria entre Brasil e Rússia ela aumentou muito desde o início da guerra, né em relação à exportação, importação e tal. É... O Putin parabenizou o Lula, falou parabéns né, pela vitória, que espera estabelecer mais alianças e tal. A China também, o Xi Jinping parabenizou o Lula. Eu fiquei surpreso na velocidade que todo mundo parabenizou o Lula, tá ligado? De fato. É, ele deu, o Lula demonstra ter uma respeitabilidade internacional infinitamente superior ao do Bolsonaro, né? Mas eu fico pensando por quê? É, é porque ele é muito pica ou é porque ele vai vender o Brasil para todos eles, tá ligado? Eu fico pensando nisso. Geopolítica, Monark, é o mundo da, da hipocrisia. Você tem que vestir uma máscara, fingir que você aceita algumas coisas para conseguir ter estabelecido. É, é política também, assim, né? Sim, é. né? Então, eu acho que o Lula ele tem muito mais habilidade nesse sentido, por exemplo. Então, você pega, por exemplo, vai... A, a França vai começar a criticar a postura do Brasil em relação ao desmatamento da Amazônia. Uhum. Uma coisa é você falar. Pô, Macron, você tá errado, você é um puta Zé Mané, xingar sai a daí, xinga, falar que ele esposa <laughs> é feio, entendeu? Exato. Caralho. Bolsonaro é foda. Cara. Outra coisa é falar, não, realmente, olha só, a gente precisa, né, a gente vai fortalecer aqui algumas ONGs, a gente vai e tal. Não precisa nem fazer, entendeu, Monark? Mas a declaração que você vai fazer uhum. alguma coisa. Já transmite uma mensagem. E nesse sentido, o Lula é muito mais político do que o Bolsonaro. Ele vai falar o que você quer ouvir. Exato. A União Europeia, por exemplo, o que é um cara super importante do Bloco Europeu, ele já se pronunciou. O acordo Mercosul-União Europeia ele vai voltar a ser negociado. Pode crer. Só que, por que ele não estava sendo negociado? A justificativa é: ah, o Bolsonaro desmata a Amazônia, o Bolsonaro desmata o Cerrado, desrespeita povos minoritários tal. Porque é uma desculpa, né, no final das contas. Né? Não, não que ele não, não faça é, isso. Não que ele não faça, mas. Tá, mas realmente, eu não acho que quando você olha lá pro Macron, o Macron tá super preocupado com o índio brasileiro, né? <laughs> claro que não. Sim. <laughs> mas ele vai usar isso como justificativa para é, impedir que os produtos brasileiros. Porque o grande medo deles é o quê? A França é o celeiro da Europa é o que produz trigo, produz é, carne e tal. E o Brasil, ele é muito poderoso no agronegócio. Uhum mesmo com todos os gargalos que a gente tem de transporte, comunicação, infraestrutura imposto, infraestrutura, né? A gente consegue ser muito competitivo, mais que com os europeus inclusive. Então, se os nossos produtos entrassem no mercado europeu, seria um tipo de taxação, como seria o acordo é, Mercosul Europeia. A gente ia quebrar os produtores locais. Pode crer. Então eles ficam buscando qualquer justificativa e o Brasil realmente dava, né? Bastante justificativa. Dois errados aí, né? Para é, sancionar o Brasil. A questão é, beleza. Então, a União Europeia agora vai querer fazer um acordo com o Brasil? Sob quais condições? Vai querer sobretaxar os produtos brasileiros? Ou realmente vai aceitar que os produtos brasileiros entrem sem nenhum tipo de sobretaxa no mercado europeu? Eu duvido que isso seja não, feito. Não é inteligente ali. da parte deles, né? Não. Eles têm que manter. Né? A gente, a, a, a agricultura, você não pode terceirizar completamente a produção agrícola. E acho que a própria guerra da Ucrânia está mostrando isso. Imagina, sei lá, vai. Tem algum tipo de intervenção na Europa, bloqueia porto, bloqueia a relação comercial, você é sancionado. Não tem nada de alimento no seu país. Acabou. O que você faz? Acabou, né? Acabou. Se você não tem energia, se você não tem alimentação. Então, você depender de outros países, e muito de outros países em alguns setores, é muito problemático. Pode crer. E a França sabe disso, ela não pode terceirizar toda a sua produção para o Brasil, por exemplo. Sim, sim, sim. Então, é lobby, né? É lobby. Sim, sim. É. Você acha que o, Bra... o Lula vai conseguir garantir os interesses nacionais, porque é evidente que existe uma pressão forte internacional para que o Brasil funcione de um jeito que não é necessariamente o melhor jeito que o Brasil tem que funcionar. Sim, tipo, por exemplo, eles não querem que a gente se desenvolva economicamente de verdade, não parece que é um objetivo deles assim, sabe? Será que o Lula vai baixar a cabeça para eles assim e, e aceitar toda a agenda 2030 e Sei lá, parar de produzir petróleo, começar a foder a Petrobras, colocar vários banheiros Unissex por aí. <laughs> é, assim, Monarque, o, o Lula, é muito difícil saber como que ele vai ser, por quê? Primeiro, que a gente tem um Congresso que vai. Se bem que mais ou menos, né? Porque a gente fala assim: ah, muita parte de direita foi eleita. Mas uma coisa é você ser direita, outra coisa é você ser direita quando o presidente é o Bolsonaro Sim. que é o centrão fisiológico que vai pro lado que paga mais, né? Então, precisa ver até que nível realmente é direito esse Congresso. Pode crer. Ele foi eleito, pô, ele tem que fazer aliança com a Simone Tebet, tem que fazer aliança com a Marina Silva, que saiu brigada com o PT à época, né? Tem que fazer aliança com a FHC, tem que fazer aliança com o Henrique Meirelles, até o Amoedo apoiou o Lula, entende? Sim, o que foi uma surpresa. E dentro do mundo da política, nunca você tem o um apoio assim de graça, né? Então, acho que ele vai ter que retribuir esses favores de algum jeito. Sim. Que é não indo para o campo muito da esquerda mais radical, assim indo para uma esquerda mais moderada. Você é, pega, por exemplo, o, a fiscalização está muito maior também, né, Monark? Na época do escândalo do mensalão, por exemplo, de outros escândalos de corrupção, a fiscalização sobre o que acontecia ela era muito menor. Você não tinha canal de YouTube, TikTok, Instagram. Pô, hoje sai ali. Tem galera que fica fiscalizando o voto de cada um dos deputados para saber como que ele votou, e aí a base é daquele... Pô, que, por que, que você votou assim? Por que, que você fez isso tal? Fora que se vazar um áudio do Zap já era. Também. <risos> <risos> então, é, é muito difícil saber como que ele vai compor esse governo. Eu acho, Monark, que ele vai fazer um governo mais de centro ou centro-esquerda, tá? Eu não acho que ele vai ter é, capacidade, nem que ele quisesse, de fazer essa articulação tão grande para colocar... Só petista, psolista ali, para fazer algum tipo de remanejamento do governo tal. Em relação aos interesses estrangeiros, é, vamos tentar pegar como molde aí o que foi o governo Lula nos anos 2000, né? Ele teve uma sorte bem grande, que ele pegou a, a explosão das commodities, e, de fato, ele conseguiu unificar os programas sociais que já existiam da época da FHC e conseguir ter a logística, distribuir isso para o território nacional... Você fez que muita gente que é, morava em áreas mais interioranas tal passasse a consumir. Uhum. Aí aquela economia começa a circular, começa a desenvolver pagamento de impostos tal. E aliás, a própria proposta, o Lula no primeiro governo ele fez ali, seguiu o tripé econômico, foi mais liberalzão Sim. tal. A própria proposta do Bolsa Família é uma proposta liberal, né? Que é o Milton Friedman, que foi o cara que chamava de imposto negativo. Uhum. Uma coisa, sei lá, o cara tá passando fome, aí você vai lá e cria uma estatal que faz comida e dá para o cara outra coisa você dá na mão dele o dinheiro que ele vai gastar em iniciativa privada tal que né? é muito mais né direto né tira o middleman tira toda uma construção de uma empresa que faz comida só para os necessitados é. você dá dinheiro ele compra a comida pronto acabou <laughs> exatamente e aí você eu acho que assim eu, a gente tem que sair um pouco dessa concepção que o estado ele tem que ser o grande provedor de geração de valor tal acho que tem que dar incentivo para a iniciativa privada principalmente pequeno empreendedor que é o sim, cara sim. que mais gera emprego, mais paga impostos, que realmente movimenta a economia, né? Então eu espero que ele faça mais nesse modelo aí. Eu acho que ferrou muito o, o governo Lula depois da crise de 2008. Porque era final do governo, uhum. ele tava ali com a popularidade acima de 80%, 80 e pouco, e ele tinha que colocar o seu sucessor ali. Uhum. E não tinha nenhuma figura tão forte, até hoje, né, do PT, o Haddad? Ah. Não. Né? Não é uma figura tão forte quanto o Lula. Sim. É, e ele precisava colocar um sucessor ali. E ele não podia fazer a popularidade dele baixar com uma crise internacional. Eu até lembro que na época ele deu uma entrevista. Foi uma, acho que uma repórter falou: "Pô, ô, Lula, tá vindo uma onda aí de crise econômica, e tal. Como que você vai fazer para que essa onda não chegue no Brasil?" Ele falou: "Não, essa onda aqui no Brasil vai ser só uma marolinha, jeito Lula, né? De, é, de picanha, de... cerveja, tal." <laughs> Sempre falou que você quer ouvir. Exato. <laughs> e aí o que que ele fez? Ele começou a subsidiar preço de combustível, começou a subsidiar preço da energia elétrica, aí começou a facilitar muito o crédito, fazendo a população se endividar. Em curto prazo, é ciclo virtuoso, você incentiva a economia, paga imposto tal. Só que é um desajuste fiscal. Uma hora é a conta chega. Né? A longo prazo, vai desvalorizar a moeda, porque você vai se endividar e vai começar a ter inflação. Vai que ficar é o que a... nome sujo. <laughs> vai exatamente. poder mais ter crédito no futuro. Que é o que estourou no governo Dilma, né? Hum. A Dilma, ela continuou com essas políticas e acabou estourando. Então. Será é... que ele fez de propósito? Fala assim: ó, ninguém vai ser estrela no PT, só eu sou estrela do PT. Ô, <laughs> Dilma, vou te dar o poder, mas vou te dar uma, um presentinho surpresa também. <laughs> não duvido nada. É, pode ser, pode ser, Monark. Eu acho que. Eu acho que foi mais uma tática para não, não perder, assim, sabe? Talvez ele estivesse contando, pô, não, vai vir uma outra explosão das commodities que vai, vai me salvar. Pode que. vai entrar dólares aqui, mas não teve isso no mundo, né? Não, não. E aí acabou. Pelo ferrando... contrário, né? Exatamente. <laughs> Aí acabou ferrando aí com a economia da do Brasil à época. Sim. Quer, quer alguma coisa, cara? Não, só a água tá de boa aqui. Hum, de verdade. Co Coquinha. É cara moleque. saudável. <risos> <risos> Tentando, né? Tentando. <laughs> é, não, pode crer. O Lula, o Lula, ele. Tipo, fora ele ter roubado 100, um trilhão do, dos cofres públicos, o Lula é um cara habilidoso, entendeu? Ele é como se fosse um. Um astro da política, só que ele adora uh, roubar. Esse é o problema, tá ligado? E, e eu não sei, tipo, como que ele vai ter o poder de fazer qualquer coisa num, pra, num país onde o Congresso é grande parte bolsonarista, digamos assim? Mais ou menos, eu não sei. o que sei. parece, é. no, inicialmente falando. Num, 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 com uma população que já tá agora nas ruas, tá ligado? Tem gente pedindo intervenção militar nas ruas nesse exato momento. Parando as rodovias, tá ligado? E a gente tá 48 horas com as rodovias paradas por aí, tá chegando 48 horas. O Lula vai pegar um país em, em quase guerra civil. Sim, a gente tá quase numa guerra civil, falta muito pouco para estourar uma guerra civil, na minha opinião. Ou você acha que eu tô viajando, tô sendo muito alarmista? A monarquia que acabou de rolar uma eleição muito. que eram um candidatos muito diferentes, né? Então, claro que a parte que perdeu, ainda mais sendo que perdeu, era o que estava no, no poder. E você é, é, pergunta assim, é meio muito extremo, sabe? O cara que geralmente votou no Lula, ele votou no Lula porque tem uma repulsa muito grande ao Bolsonaro. E o cara que votou no Bolsonaro tem uma repulsa muito grande ao Lula. Verdade. Então, você pega ali o cara que é, é bolsonarista e vê que ele perdeu por uma diferença tão pequena de votos e teve uma máquina: não, tá sendo injusto, tá bloqueando a gente, não sei o que lá tal, e tal. E foi meio é... injusto, né? Tipo a eleição não foi, não dá para falar que foi justa, justa, justa. Deve censura, né? Monark, ó, é é que é complicado porque eu não quero nem o Ricardo quer de nenhuma maneira passar a impressão que a gente é favorável a qualquer tipo de intervenção militar. Porém, eu acho que negar que a, houve um, uma ação do judiciário que não parecia assim, imparcial, eu acho que eu acho que é difícil negar. Não sei. Tô... Monarca, ó, eu, eu não sou jurista, né? Então uhum. é muito difícil conseguir responder assim. Eu falo de orelhada, né? É... O TSE, ele sempre se... Eu não acho que o Alexandre de Moraes morra de paixões pelo Bolsonaro. Acho que isso é meio óbvio, né? Sim. <laughs> Mas o TSE, ele, pelo menos pelas suas prerrogativas... Isso já aconteceu, eu lembro, por exemplo, que... Não sei se foi, não lembro se foi o Jornal Nacional, enfim... É, teve que dar um direito de resposta, eu lembro do Cid Moreira... Falando ali, não, porque a gente falou isso aqui do Brizola, mas a gente está errado, não sei o que lá tal. Então, o TSE conceder direito de resposta para algumas emissoras, que ou falaram alguma, que é uma coisa que o TSE considera em verdade, enfim, isso já é meio que prática comum, assim. Ah, eu não vejo nenhum problema nesse sentido de ceder direito de resposta. Acho que o problema é você proibir pessoas de falarem palavras ou proibirem conteúdos documentários de serem expostos. Porque você não gosta da mensagem, entendeu? O que foi o que eles fizeram? Aí eu não sei se tem como não falar que é censura. Você pode até justificar e falar, não, era importante essa censura, que eu não, não concordo com isso, mas não dá pra falar que não é censura, entendeu? Quando eu tenho uma empresa que tem um conteúdo, produzir um conteúdo, ele quer publicar, mas não pode publicar, ele tá sendo censurado. Eu acho que não tem outra forma de ver, ou, ou tem. E se eu, por exemplo, publicar um vídeo no meu YouTube que fala assim, ó, eu acho que vocês têm que votar no Bolsonaro, o Bolsonaro é número 13. Não manda ver. Eu posso fazer isso? Eu acho que você deveria poder. Então, a, aí já vai para uma outra concepção, entendeu? Só que o TSE, o que, que ele, ele coloca nas suas leis eleitorais? Que é... E aí, uma coisa é fake news, vai, por exemplo. O Lula matou 30 criancinhas. Fake news. Acho que isso é bem fácil de identificar, porque realmente é uma notícia falsa. Sim. Só que o TSE, ele vai além disso. Ele considera também, e acho que é aí que mora o problema... Que qualquer tipo de informação que possa levar você a pensar uma fake news, ela é proibida de ser vinculada também. Só, só que daí você percebe que você entra num mundo muito abstrato, Sim, né? Você é mundo que eles podem proibir qualquer coisa. Exatamente. E aí você vai ter que deixar na mão de alguns juristas, que são pessoas que têm opiniões, que têm, né? Mas só para dar um exemplo contraponto aí. O Lula, ele teve a sua campanha, por exemplo, proibida de falar da questão da, da menina venezuelana lá. O que é o absurdo também. É a censura dos dois lados, na minha opinião. Censura, censura. Porque e, e, percebe, e não é fake news. O Bolsonaro realmente falou aquilo. Sim. Só que, colocando aquilo, dava a entender que o Bolsonaro era... E você acha certo o TSE proibir? Então, eu acho que proibir fake news, eu acho que é certo mas na isso campanha é uma desculpa, eleitoral. Cara, é desculpa, cara. Esse negócio da fake news não é porque eles querem proteger a gente. Não, mas é sem... porque eles querem manipular a eleição. É, para mim isso é evidente, assim, eu não acho que acreditar que eles são bons samaritanos querendo proteger a gente de mentiras. Porque, vamos ser só honestos, o TSE nunca vai conseguir regular tudo que está dito na internet. Toda a mensagem de WhatsApp, Telegram, toda a mensagem do Twitter, tudo. Né? Tipo, ele nunca vai impedir a mentira de circular. É impossível. É, é igual você querer Porra, beber água da cachoeira até ela acabar. Né? Não, não tem como. É, é impossível. Então, toda vez que ele se põe nessa, nessa premissa de regular a, o discurso público com censura, ele eventualmente vai cometer injustiças na sua censura e vai acabar censurando. Na verdade assim eu acho que é é o único a única resultado que pode vir de algo assim assim de uma censura estatal então ó, a eu, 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 eu para mim existem dois tipos de fake News né que realmente é um dado falso para mim isso deveria ser bloqueado Monarqui porque eu acho que isso interfere muito em processo eleitoral entendeu você é por exemplo vai até saindo da campanha é, Lula e bolsonaro por exemplo na 2014 né a Marina Silva era uma das preferidas ali era uma das que era forte candidata tal. Começaram a vincular, inclusive, se eu não me engano, foi até propaganda do PT à época que fez, que ela ia acabar com o Bolsa Família. Pô, você destruiu uma candidatura que estava forte tal, porque o PT tinha uma campanha de comunicação muito maior, tinha um poder muito maior de comunicação, por conta de uma mentira, uma coisa que não constava no plano de governo dela. A gente poderia ter, tipo, sei lá, uma outra história de Brasil, mas não. Houve uma distorção da democracia, porque é um grupo que tem muito mais poder político, econômico. Do que a Marina Silva, que estava num partido pequenininho, conseguiu distorcer a democracia, entendeu? Então, para notícias que são efetivamente falsas, que são dados falsos, eu acho que isso tem que ser proibido, Manar. Que nem eu, eu é, divulgar no meu canal. Ah, vote no Bolsonaro, Bolsonaro é 13. Para mim, isso tem que ser proibido. Sério? Eu acho que tem que ser. Vote no Bolsonaro, Bolsonaro é 13. Eu deveria <laughs> ser proibido agora ser preso? Porque eu não, falei preso, isso. Não, preso não. Mas eu acho que. Deve... Essa live deveria acabar agora, por causa que eu falei isso. Em período eleitoral. Tá vendo como é complicado? Eu entendo, eu entendo. É, não é tão simples assim. Mas é que período eleitoral é uma coisa muito particular, Monark. Os caras jogam muito pesado com o período é, eleitoral. Exatamente por isso que você não vai dar na mão dos caras que joga pesado e sujo o poder de calar a sociedade, porque eles vão calar a sociedade. Eu, eu, eu acho que o problema é esse, entendeu? O problema é, Eu não gosto de mentira. Ninguém gosta de mentira. Ninguém gosta. Mas a gente já tem leis de, de injúria, de. de Calúnia, difamação. A gente não precisa de um órgão uh, fechado, pequeno, que é o, o TSE, decidindo tudo que pode ser dito ou não, ainda mais quando eles provam que eles são partidários e focam em censurar e silenciar mais um lado político do que o outro. E aí você pega, por exemplo, a campanha da Marina Silva, ela vai o quê? Vai. Pedir direito de... de resposta. O direito de resposta eu acho que é justo. Mas, mas já foi Monark também, né? Tipo, eu... o cara coloca isso lá, na, na última semana de eleição, por exemplo. Meu, a, a gente fala do mundo após verdade, né? O cara que é petista, ele quer que a Dilma ganhe de qualquer jeito à época. Então, surge uma notícia da Marina Silva falando isso, o cara vai divulgar com a maior força. E aí, a, a, as fake news, elas têm uma. Como elas são muito mais sensacionalistas, elas têm uma capacidade de se espalhar muito mais do que as notícias verdadeiras. Sim, mas aí do que de adianta você tirar a, a fake news depois que ela já se espalhou e todo mundo já viu? Porque o TSE nunca vai ser rápido o suficiente de detectar uma fake news antes dela viralizar? que ele só vai detectar se, ela, se eles ficarem sabendo, eles só vão ficar sabendo se ela venderizar. Então é, é, é que para mim não, não funciona a censura, entendeu? É só a gente, é só a gente dar uma arma pro Estado pôr na nossa cabeça. Para mim é censura só resulta nisso, na minha opinião assim. Mas claro que eu posso estar tá errado. Eu entendo que mentira é, é, é pode ser danoso e o caramba quatro, mas eu, eu tenho medo do Estado começar a controlar o nosso pensamento, até porque isso já está acontecendo. E não vem só do Estado também, vem também das big techs, né? Você percebe, ó, hoje em dia, na falar sobre guerra da Ucrânia, se você for no YouTube, você vai ver alguém falando positivamente da Rússia? Você vai achar um vídeo desse? É, não, de, dificilmente mesmo. Mas é porque não existem essas pessoas ou porque elas estão sendo impedidas de estar no YouTube? Ah, é, não, se, se for pensar, ó. É, depende, tem alguns canais, sim, Monark, que falam. Pró-Rússia. É, Pró-Rússia. Na verdade, são canais mais nacionalistas, né? É, eu, por exemplo, eu gosto. Inclusive, acho que já veio que, inclusive, do Monark Talks, né? O, o, o Rogério, por exemplo, e o, o Comandante Robson, isso, né? Isso. O Farinazo. Eles são, claramente, tentam ser mais nacionalistas. É que eles não são Pró-Rússia, necessariamente, eles não falam pró-Rússia, né? Você acha que não? Eles são mais. Mas neutros, assim, eles, eles só não são pró-Ucrânia, tá ligado? Entendi, entendi. É, mas mas eles, alguém que realmente defenda, assim, né? É, que fala, ah, é, é. porque a verdade é que, você sabe, tá proibido. É tá proibido você defender a Rússia de verdade. Não que eu queira defender, entendeu? Mas eu acho que se a pessoa tem opinião pró-Rússia, mano, deixa ela falar. Deixa ela falar as opiniões pró-rússia dele. Se você censura, se você deixa o Estado ou uma grande corporação censurar um lado da narrativa política você meio que tá deixando eles apoiarem um lado da narrativa política isso sei lá eu não, eu não sei eu não gosto de censura de nenhuma forma cara não entendo né a favor é que assim para mim existe é, monarque alguns limites à, à liberdade de expressão entendeu na minha cabeça funciona desse jeito então por exemplo vai vamos pegar que sei lá exista algum grupo aí que queira é, exterminar uma população que a Rússia queira exterminar um povo por exemplo e é, de fato seja comprovado que ela esteja fazendo isso Pra mim, como fere uma legislação internacional de respeito aos direitos humanos, você propagar esse tipo de ideologia pode ac acabar contaminando o discurso público e incentivar que isso aconteça também em outros locais. Então... Mas o que, que é uma ideologia que prega o extermínio das pessoas? O muçulmano... É, o islã é, por exemplo? Porque tem muita gente que interpreta dessa forma. Então, mas não é, né? A religião islâmica não é assim, monarquia. Mas, por exemplo, você propagar... tem muita Tem muito terrorista islâmico, né? Tem muita gente que usa o islã pra... Validar e já usaram a religião do cristianismo também para validar atrocidades. A Agora, o já... é, é cristã, <laughs> pois é. A... Agora, você vai proibir o cristianismo ou, ou, ou proibir essas, essas culturas porque tem algumas pessoas que utilizam elas para pregar extermínio? Não, aí nesse caso, não. Mas, por exemplo, uma coisa é você proibir o islã, outra coisa é você proibir o estado islâmico. Porque o Estado Islâmico é o grupo que, de fato, faz alguma coisa. Sim. Uma coisa é você proibir o Islã, outra coisa é você proibir um grupo que usa o islamismo pra fazer alguma atrocidade com a população. Al-Qaeda, ISIS... Mas você vai proibir eles não porque eles estão falando, né? Você vai proibir eles porque eles estão matando as outras pessoas, né? Não, por isso que eu falei. Você tem um grupo que tá... Pre... Ah, não, tá, entendi. Mas um grupo que... Mas é assim, Monark, um grupo que tá pregando o extermínio... Sei lá, eu acho que, por exemplo, um grupo que fala assim... Não, eu acho que... Vamos ah. lá e matemos todas as pessoas da cor azul. Exato. Eu quero que matem as pessoas da cor azul, vamos lá. Ah, olha, eu acho que se você tá tentando organizar um movimento de, de ataque às pessoas, isso é crime. Crime de ameaça tal. É, eu não acho que isso é liberdade de expressão. Mas agora, se você falar, mano. Uh, cara, não gosto de pessoa azul, velho. Azul é um. Azul, azul é neutro, né? Ninguém é azul. Mas, sei lá, tô falando tipo, Essa pessoa é um idiota? É, porque ela tá. Só porque a pessoa é azul, ela tá achando que sabe tudo da pessoa e que ela é um monstro só porque ela é azul. Essa pessoa é um idiota, uma idiota. Mas os idiotas, eles existem, né? E como que eles vão deixar de ser idiotas se eles nem podem falar as idiotices pra gente ouvir rebatendo, rebater, entendeu? É... É... Só que deixar esse tipo de teste espalhar pela sociedade também é bem perigoso, Monark. Mas você acha que vai mesmo? Você acha que as pessoas vão ouvir... Ah, é, realmente. A culpa do mundo ser uma merda é usar as pessoas, as pessoas azuis. Isso faz muito sentido. Vamos lá, acabar com todo mundo que é azul. Eu confesso que se eu fosse azul, eu ia preferir que não, não tentar. Entendeu? Não tentar ver esse tipo de ideologia se espalha. Porque, sei lá, às vezes o cara azul, ele é o cara que não pertence àquele país, aí ele passa a ser. Pô, realmente, acho que. Ó, realmente, aquele cara, por exemplo, eu, eu queria um emprego super legal e o cara azul roubou a minha vaga de emprego. Pô, realmente, esse azul é o filho da mãe, hein? Então eu vou lá e aí tem um tipo de ideologia que. Pega o estemilho da raça azul e eu vou lá, eu vou corroborar com essas ideias. Mas entendeu? não é só um idiota que vai corroborar com essas. Tipo, eu acho que só um imbecil acredita nessas coisas. Entendeu? Ah, eu acho que não, hein, Monark? Eu acho que. A... a gente é muito individualista, assim, né? Então, por exemplo, você pega esses grandes movimentos aí de massa ao longo da história, o que ele sempre. Pega a própria questão do fascismo, né? O fascismo vem é da ideia de facho, que são vários gravitinhos unidos formando um machado super resistente. Entendi. Ou seja, você, sozinho, você é frágil mas quando você se une com várias pessoas que pensam do mesmo jeito que você e que querem eliminar o diferente você, você passa é a ser forte Sim. exato tem até aquele filme A Onda já chegou a assistir já Eu já ouvi falar dele ele é bem legal que basicamente é um professor que ele é. acho que ele é anarquista ou socialista enfim e ele tem que fazer com que num colégio ele tem que ensinar algum tipo de ideologia né só que acaba caindo o tema anarquista, que ele era para outro outro professor, que era mais experiente, e ele tem que ensinar fascismo para a turma. Uhum. Fala, pô, vou ter que ensinar fascismo, essa ideologia, né, tal. falou não, então beleza, então vou ensinar fascismo na prática. E aí ele vai lá e começa... você é o Ark, se for ler, <laughs> a Gato me fala. Não, não, não. <laughs> ele é bem mansinho, pode apertar ele e não faz nada. <laughs> e aí ele é, vai lá e convence a, a todos os alunos a virem vestidos da mesma maneira... Aí eles começam a ter uma, um símbolo único, todo mundo se cumprimenta desse jeito. E os caras, eles começam. Isso é um experimento real, é um filme de um real acontecimento, né? Todo mundo se cumprimenta dessa maneira. E aí, ele tem um moleque que era zoado na escola, tem um moleque que não ficava com ninguém. Aí dentro desse grupo ele começa a ficar com uma menininha, ele começa a ficar mais popular, ele começa a ter amigos. E ele começa a odiar todo mundo que não pensa da mesma maneira que ele. Pode crer. Então, esse tipo de ideologia é, fascista e tal. Eu acho que tem chance muito de se espalhar. Ainda mais em momento de crise econômica, Monarque. Todos os governos ao longo da história, quando quiseram ressaltar o nacionalismo, o crescimento econômico, ah não, a culpa é do judeu, a culpa é do cigano, a culpa é do negro, a culpa é do, sei lá, de qualquer um, uhum. menos da população. Sim. Vamos se unir e, para mim, deixar propagar esse tipo de discurso, é, eu, por exemplo, né, que tenho, sou é, branco, não sou estrangeiro, tal, eu acho que é um tipo de discurso. Para mim, não vai ter grandes problemas. Agora, para quem sofre com isso, acho que pode ser bem problemático, Monark. Não, é claro, eu acho que toda a propagação de discursos uh, de ódio, digamos assim, é preocupante, tá ligado? Mas eu não sei se a gente combate ele com censura. Porque. Não sei se está funcionando, entendeu? Se funciona. Você, você não elimina as pessoas só porque você acaba com a conta do Twitter delas ou só porque se tiram elas do YouTube ou do Instagram as pessoas continuam existindo, né? E elas continuam conversando entre si. E eu acho que você tirá-las da sociedade é ruim, porque se você integra elas na sociedade você consegue fazer com que a sociedade enxergue elas e combata elas, seja nas ideias ou seja até em manifestações, contra manifestações. Quando você obriga os imbecis a se esconder, você tira eles dos olhos vigilantes da sociedade e aí você pode estar tá, é, cozinhando uma bomba que explode depois, e aí você fala, nossa, de onde apareceu tanto, tanto nazista assim? Eu não sabia que tinha tanto, claro que você não sabia você calou todos eles, e aí eles cresceram, e agora tá explodindo sem você poder fazer algo antes porque você resolveu fingir que eles não existiam entendeu? Então, pra você, o errado é só quando pratica algum tipo. Então, se, por exemplo, vai, eles são movimento nazista, cresceu tal. Aí, ele vai lá e pratica algum tipo de ação. Prende aí... todo mundo cadeia, tira o de e bomba. Esse cara tá errado. E quando a gente pega, por exemplo, vai, sei lá um grupo que espalha vídeos de pedofilia? Eu acho que vídeo de pedofilia tem que ser combatido pra caralho. Isso aí já não é liberdade de expressão também, não. Mas o cara não tá fazendo nada também. É, ele, ele não tá fazendo nada, mas é, é pedofilia é. É foda, cara. Não, pra mim não tem discussão com pedofilia, a gente tem que punir, acabou. Mas e racismo tem discussão? Entende? Para mim, é tipo. É que, é que um vídeo de pedofilia tem uma vítima clara lá, que é a criança, né? Então, para proteger a criança, eu acho que a gente tem que impedir a divulgação uh, de imagens dela, na minha opinião. Agora, isso não é uma opinião de um cara, tá ligado? É, é uma criança sendo molestada. Isso, isso não é algo que. Eu acho que é liberdade de expressão, ou é uma ideia, entendeu? É só um ato horrível que tem que ser combatido de todas as formas. Agora, se, o, por exemplo, o, o cara tem tendências pedófilas e fala uma parada pedófila, vai prender o cara porque ele falou uma parada pedófila? Eu já não sei, entendeu? Eu já não sei. Porque ele falou algo, eu não sei. Eu não acho que a gente devia prender as pessoas por falar algo. Eu acho que a gente devia aprender as pessoas por fazer coisas, na minha opinião, assim. Tanto que lá, lá nos Estados Unidos existe o partido nazista, tá ligado? E vira e mexe eles fazem manifestações e o caralho. Os Estados Unidos não virou um país nazista. O nazismo não cresceu e tomou conta da cultura neles. Muito pelo contrário. Toda vez que eles têm uma manifestação delas, dessa, vira uma onda de repúdio em toda a mídia, todo então, mundo falando, ah, de eles são idiotas, idiotas. E reforçando na sociedade o pensamento de que esses caras são imbecis. Mas se eles, não têm apare... se eles não aparecem nunca, também nunca vai aparecer a onda de... de, de, de res, res... onda de... Qual que é o nome? Esqueci. Quando você quer demoni... Não demonizar o cara, mas falar que ele é um merda, falar tipo... Difamação? Não, Sim. não é difamação, porque eles são nazistas, meu. Eles são mesmo uns merda. Onda de resachar. Res... Ah, rechaçar, rechaçar, É, rechaçar, tipo, vai, cria uma onda de re, rechaçar da sociedade, e isso ensina a sociedade em si. Porque todo mundo vê, assim, ah, olha lá, tá todo mundo falando mal desse cara, esse cara deve ser um merda mesmo, entendeu? É o que acontece, eu acho. Então é importante que eles apareçam até pra serem ressa ressachados pela sociedade, sei lá. Pra mim, acho que os dois tem que andar juntos, monarca acho que tem que coibir tanto a fala quanto a prática. Porque, assim, vai coibir a fala que nem você falou. A gente, por exemplo, no Brasil, é proibido propagar ideais nazistas. Sim. Isso é proibido. Acabou com movimentos nazistas no Brasil? Não, existem movimentos neonazistas e tal. Quando você descobre que eles de fato existem no submundo da internet tal, pune esses caras também. Eu prende? Acho que... Ah, é, Acho que sim, Monark. Então, você, se, por pra... exemplo, se o cara tem um livro do Hitler na casa dele. É, é, aí você descobriu. Você prende ele? Não, porque aí é uma questão de. é uma referência bibliográfica, né, Monark? Mas e tipo... se ele gosta do livro pra caralho? E se ele postou, nossa, amo esse livro aqui, prende ele? Ama esse livro por quê? Por quê que ele ama esse livro? Ele só fala, eu amo esse livro aqui. Não falou por quê. Só falou, pegou na rede social e falou: Eu amo esse livro aqui, o livro do, do, do Hitler. Ele falou isso. Prende ele. É, prender, prender, assim, como caso de reclusão, eu, de novo, né? Eu não sou jurista, não sei como que deveria funcionar isso. Não, tô falando do ao... mundo das ideias aqui. O que você faria se você fosse o, o, o ditador do mundo? assim? Ah, não. Algum tipo de punição deveria ter, sim, Monark. E se ele falou que gosta desse livro porque é. É um exemplo de, do que não fazer na sociedade. E se esse foi a intenção quando ele falou, só que não dá para tá, não tá claro ali. Não, mas aí vai ele... punir o cara mesmo assim. Aí você vai ter que fazer uma investigação e saber por que, que ele tá falando isso. Aí, então o Estado vai ter que abrir investigação em todas as declarações que podem ser interpretadas dubiamente em relação ao nazismo. Ah, e pra... vai pôr quatro caras para investigar a vida do cara, toda vez que isso acontece. Você entende como é? É perigoso a gente entrar na na, na onda de, de, de calar a expressão, seja qual for. Porque todo mundo se expressa e a expressão ela pode ser interpretada de milhões de formas. É, é dar uma carta branca para quem tá no poder de calar quem ele quiser. Falar, ah, você é nazista. Não, eu não tava falando isso. Tentaram fazer comigo, pô. Por isso que eu fico bem é, receoso, sacou? Sim. Tipo, me chamaram de nazista. Eu não tava defendendo o nazismo. Eu, defi... eu tava defendendo liberdade de expressão, tipo, conforme a primeira emenda dos Estados Unidos e a visão que eles têm lá. Eu acho interessante a visão que eles têm lá. Não porque tem nazista, eu quero que os nazistas se fodam, mas é porque a liberdade de expressão lá é tão protegida que até mesmo os nazistas são protegidos, entendeu? Mas é uma defesa da liberdade de expressão, não dos nazistas. Então, eu quero cê... ver quem eles são para, inclusive, falar que eles são uns merdas. Mas você chegou a sofrer algum tipo de ação do Estado contra você? Sim. É? Du eu, duas investigações. Uma pelo Ministério Público é, Estadual, criminal e civil estão sendo processados. Criminal já caiu, e uma do MP federal também, criminal. Então, mas é, é porque foi uma fala forte. Aí o Estado vai julgar. Pô, realmente, então o Monark falou isso, por exemplo. Mas será que ele realmente defendeu o nazismo? Aí vai abrir algum tipo de investigação. E você tem um canal de comunicação super forte. Eu tinha que abrir uma investigação só porque eu defendia primeiramente dos Estados Unidos? Se foi no contexto, Monark, eu sei que é contra você, não entenda mal, pelo não, amor de Deus, pai. tá? Mas é, eu, eu acho que sim. Eu acho que é a responsabilidade, sim, do Estado. E é para isso que existem as legislações. Porque o mundo ele vai mudando. Que nem você falou do caso do TSE, da censura e tal. É uma coisa nova também para a justiça. Meu, nunca teve tanta rede social, tanto TikTok, tanto Instagram divulgando coisas por aí. E aí a gente está tentando lidar com esse problema hoje. Que é a, a possível distorção da democracia com novas mídias que estão surgindo. Entende? E, e, a, e aí tem que ter uma legislação... Pra conseguir controlar isso, que Eu praticamente eu, eu, eu acho que sim. Tá. De novo, é, é eu entendo o seu lado e eu entendo que é perigoso. Uh -huh. Porque <laughs> depende da maneira, que nem eu falei, né, a questão do TSE. A notícia que pode levar você a interpretar, para mim isso já entra numa seara perigosa. Porque aí o TSE vai poder falar, ah, não. Que nem, né? Ficou, se eu não me engano, falar que o Lula, por exemplo, é o ex-condenado. O que ele é? Ele, ele é, é um ex-condenado. Isso, isso não é fake news. Sim. Ele é um ex-condenado, né? Mas aí o TSE, ah não, porque chamar ele de condenado pode levar a interpretar que ele é corrupto, e corrupto pelo menos pela justiça hoje que anulou tal. Você percebe o mundo louco que a gente tá, cara? E não, não por isso que não tem como, tipo, eu entendo o respeito a sua opinião, mas eu discordo plenamente dela. Eu acho que você tá erradíssimo, inclusive. Eu acho que você tá abrindo uma brecha para o Estado controlar o nosso pensamento. É isso que, que, é, que é o efeito. Você não vai controlar a fake news, porque não vai. Eu não vai. Eu não vai. Nunca que o Estado vai conseguir impedir toda a mensagem do WhatsApp de espalhar ou, ou toda do Telegram ou novos aplicativos tem VPN, VPN. Então, se o cara quiser mentir para alguém, vai, vai conseguir, vai acontecer. A única coisa que a gente faz, dando esse poder pro Estado é garantir que ele vai perseguir seus inimigos políticos abusando do poder, que é exatamente isso que o, que o TSE vem fazendo com a censura da Jovem Pan e do Brasil Paralelo, fora a perseguição de jornalistas e deputados e políticos. Um chegou a ser quase preso por nove anos porque falou merda, tá ligado? E, e a justifica, justificativa é justamente essa, ele atentou contra a democracia. Quando, na verdade, o STF, ignorando a Constituição, atenta muito mais contra a democracia que qualquer um. Está no artigo 220 da Constituição, que fala sobre liberdade de imprensa e liberdade de expressão, que nenhuma mensagem ou opinião deve ser censurada de maneira hipótese alguma. É o que tá na Constituição. Mas é que a Constituição também tange sobre outros temas, né? De. De respeito à, à, à liberdade de expressão, beleza? Mas também de respeito à vida humana, de respeito à democracia. Então a mas nossa. como a palavra vai matar alguém, cara? Tipo assim, a palavra não vai matar ninguém. É... Eu mas posso é, falar. Mas ela espalha um ideias, de ideias de são, são perigosas. Algumas ideias são perigosas de serem espalhadas. E aí eu entendo o seu conceito. É muito abstrato. Tá, o que, que são algumas ideias? Quem decide é... o que, que é perigoso ser espalhado ou não? Por isso que a gente elege. Um monte de deputado para ficar legislando, que tem aí setores de esquerda, tem setores de direita, tem populações indígenas, tem populações minoritárias, para ficarem definindo. Porque você não imagina, vai, se o mundo fosse sempre o mesmo, a gente cria uma Constituição, não precisa mais ter legislador. É isso. Mas o mundo está sempre se alterando, novos desafios vão surgindo, e a gente tem lá 503 deputados federais e 81 senadores que vão ter que agir com a dinâmica do mundo atual. Só que eu quero eles longe da minha vida. Eu não quero eles regulando o meu pensamento ou a minha fala. Por exemplo, se os deputados decidissem... Ah, agora, ó, comer é uma parada arriscada. Você pode comer alguma coisa e morrer, não é? Ah, não. Você, você não pode? Ah, mas é diferente, né? Não, menor? é igual. Você pode comer alguma coisa e morrer. Ah. E se você... Não é melhor, então, que o Estado regule o que você pode ou não comer... Porque é perigoso, você pode morrer se você comer alguma coisa errada. Mas você acha que os legisladores, os 513... Até posso, até posso achar que tem um que é louco a esse ponto. Mas você acha que 513 deputados e 81 senadores, eleitos pela população, vão ter esse tipo de pensamento, que comer é perigoso? Eu não sei, eles estão falando que ideias são perigosas e então temos que proibir pessoas de falar em coisas? Mas... <laughs> é que a gente chegou no impasse aqui, Morark. Porque eu realmente acho que, realmente, você divulgar alguns tipos de ideias, eles são realmente perigosos. Eu não, assim não acho como que eu dirigir o carro é perigoso, mas a gente não proíbe todas as pessoas de dirigir carro. Porque o custo-benefício é muito melhor. Assim entende? como das ideias, na minha opinião. De algumas ideias sim, de outras não. <laughs> de to... É um é mercado de ideias. A questão é quando você não deixa que o mercado de ideias seja mais livre, você cria uma, uma... um ambiente de ideias que é ruim para a sociedade. Que, é o que hoje em dia a gente já está no ambiente ruim da sociedade. O exemplo do carro, por exemplo, você pode dirigir o carro, mas sim. você não pode dirigir, por exemplo, a... 200 por hora, porque aí o custo-benefício fica ruim. Então você tem liberdade de propagar suas ideias, mas você tem que agir conforme a legislação. Você pode dirigir o carro, só que você tem que ter mais de 18 anos, você não pode estar tá bêbado, você tem que tá, é, usar o cinto de segurança. Então você acha certo que o Estado regule as ideias? Não é, não é as ideias. Ele regule algumas coisas que atentem contra princípios básicos de, de direitos humanos. Ideias, por exemplo. Quais ideias? É, você tá falando algumas ideias aí, algumas ideias, não sei tipo, quais, é o Estado que vai decidir, né? É, o nazismo, o fascismo. E coisa tudo que assim. eles decidirem, assim. Qualquer coisa que eles decidirem que é uma ideia que não pode ser dita, eles vão, vão punir, assim, você concorda com isso? Mas, mas concorda que a democracia, pelo menos em tese, é uma representação da sociedade? Na, na teoria eu concordo, cara. Na teoria, na né? Na teoria eu concordo. Teoricamente, é. <laughs> sim. Existem várias coisas além aí e tal, claro, de financiamento e tal, enfim mas em tese é a população que está ali não pode todo mundo decidir então você coloca ali uma democracia representativa a galera decide ali por você sim então é como se o povo tivesse sabendo do perigo que é você ficar regulando as ideias porque eu concordo com você que é extremamente perigoso tem que definir alguns limites alguns limites básicos por exemplo é eu achar o bolsonaro bom o bolsonaro ruim está dentro do, do jogo eu achar o lula bom o lula ruim tá dentro do jogo não você não pode achar que ele é condenado não tá mais dentro do jogo então, Eles tiraram. A, por isso que eu falei, essa parte do TSE eu acho perigosa, que é você achar que pode levar alguma coisa. Aí eu acho que isso tem que ser tá discutido bom, mesmo. Tá bom, tá? Mas, é... agora eu falar, por exemplo, eu sou favorável a matar o Bolsonaro. Eu sou favorável a matar o Lula. Isso não pode acontecer, porque você está mobilizando pessoas, espalhando uma ideia de atentar contra a vida de uma pessoa, Monarque. E que... se eu tivesse na, no meio da feira, conversando com um amigo meu, eu falo, nossa, que vontade que diz que Lula morresse, mano. Eu queria que se Lula morresse, velho. Aí vem alguém me, e me filma. Eu tô lá conversando com o cara. Posta na internet e se viraliza. Eu, tenho, eu deveria ser preso? Deixa eu pensar. Que aí seria uma conversa individual, né? Que você tá tendo com uma pessoa... Mas eu falei, eu falei que eu queria que ele morresse. Isso é, isso é errado, né? Mas eu falei. Ah, queria que se Bolsonaro morresse. Eu não aguento mais. Eu quero que ele morra. Eu não aguento mais. Falei. E aí? Agora, for preso... Então... Você entende o que eu tô te falando, é Você entende a minha preocupação? Eu entendo que é perigoso, Monark. Eu entendo. Mas... Nesse caso específico, assim... Nossa, é uma pergunta muito complexa para responder em pouco tempo, né? Pensando... <laughs> é, é complexo mesmo, é complexo. Mas... Sei lá, talvez uma... Porque com certeza algum tipo de... N nesse caso, eu acho que não levaria a nada, entendeu? Porque aparentemente foi mais um jeito de falar, assim... Ah, eu quero que ele morra, tal e aí isso vai ser investigado ah não o cara realmente não tá propagando a ideia vamos matar o Bolsonaro tal ou então vamos matar o Lula é, bom de certa forma eu tô né porque eu tô falando que eu gostaria que ele morresse então eu tô aumentando a chance de alguém pensar isso também né eu poderia ser interpretado por um juiz né e aí ele poderia me prender porque eu falei isso na feira então você não confia tipo nas instituições não nem, nem um, um pouco, pouco. <laughs> nem um pouco nem um pouco cara para mim esses caras são humanos e humanos com defeitos altamente corruptíveis e altamente corruptos, pra ser sincero. É, eu, o STF, pra mim, já desrespeitou completamente a Constituição, é, tomando decisões que são ilegais mesmo, assim. O próprio inquérito das fake news é um inquérito legal. Ele se deu o poder, inclusive, de censurar alguém sem ser provocado pelo MP. Só porque ele decidiu. Tipo, é, para mim isso é um absurdo, assim. Eu entendo que tem muita gente que acha que não, eles estão combatendo fake news tal, caralho. Eu entendo, eu entendo isso, mas eu acho que vocês estão sendo iludidos, velho. Vocês estão acreditando no, no conto do, do, do vigário aí, tá ligado? Eu concordo com você que a maneira como foi criado foi super errado, porque eles não foram provocados, eles se autoprovocaram, e no caso, eles são a acusação, eles são quem tá julgando e quem realmente criou o negócio, o né? Que é Rea... totalmente constitucional. Errado, concordo com você. Mas o mérito das fake news, de novo, é, é que isso ficar. O Poder Judiciário... Ele deveria ter uma coisa mais clara, feito pelo poder legislativo, para conseguir definir exatamente o que é fake news ou não. Porque o poder judiciário julgar ele mesmo o que é fake news ou não, isso não passou pelo crivo popular. Quem tem que criar isso é o poder legislativo. Então tem que ter alguma deliberação do Senado, passar pela Câmara, e ainda numa PEC ainda, um negócio bem complexo, para saber exatamente né, como que vai ser feito isso e o poder judiciário ver o que está sendo na Constituição e aplicar aquilo. Ah, eu não concordei. Pois, existem várias instâncias que você pode recorrer. O nosso Poder Judiciário, ele propõe. Que nem, por exemplo, no seu caso, se for da questão do nazismo. Você foi lá, perdeu, não foi? Não, o, o Estado perdeu, né? O, me, você ganhou a causa. É, uma do MP, é, do MP estadual de São Paulo, o criminal, eles, eles é, abandonaram a investigação. Porque eu, eu não cometi nenhum crime, tá ligado? Ah, agora o, o civil está man, se mantendo, estamos negociando aí o que, que vai fazer. E aí, o federal, eles estão sentando em cima, assim. Estão ali, estão abrindo uma investigação, mas não estão investigando. Meio que fica com esse, essa aura de, tipo, uma hora nós vamos lidar com você. Provavelmente, eles vão só arquivar também, porque não, não fiz nada, gente. Pelo amor <laughs> de Deus, eu só falei uma ideia bêbada, tá ligado? <laughs> Foi isso que aconteceu. O mundo não acabou, tá ligado? Por causa disso, na minha opinião. Não matei ninguém, ninguém que saiu ferido, não, então mas no seu caso, morar, claramente, você não estava querendo propagar aquele tipo de ideal nazista, entendeu? Sim. Então, possivelmente o Ministério Público ele vai é, fazer a acusação, tá? Vai ser julgado e você vai ser inocentado. Sim. Teve repercussões Sim. negativas para sua vida, né? Claro. Muitos, tá? Muitas. Eu sofri muito assim, foi não, muito imagino, difícil, tá ligado? Imagina mesmo. É, mas pelo Estado Aí é mais pela parte privada mesmo, né? Que a galera, tipo, ah, não gostei do que ele falou, cancelou tal, essas coisas. Sim, sim, que também tem um erro ali, na minha opinião, porque é linchamento moral, né? Das pessoas, né? Tem nada humano no que foi feito. Na minha opinião, assim. Muita gente que fala que foi uma, um processo educativo que eu tive que passar. Mas é a mesma coisa que falar para um, um escravo que as, as chibatadas foi um processo educativo que ele teve que, teve que passar. Em... É, eu, eu acho. Eu, eu também. Aí eu partilho da sua opinião, melhor, que eu acho que. Edu a, o processo de educação vem muito mais a partir da inclusão da pessoa do que da exclusão da pessoa, né? Sim. Se, por exemplo, vai, tem um cara que emite uma opinião que eu não concordo, eu vou lá, não, falo, você é um lixo, tem que ser... A chance dele ficar com ódio de mim pelo que eu causei com ele é muito maior... Do que ele se educar. Do, exatamente, né? Do que eu mostrar, não, você tá errado por causa disso, disse disso e tentar convencer o cara. Isso Sim. eu realmente concordo, essa... Essa questão do cancelamento aí, acho que ela é bem maléfica, né? Pra, é perverso, Para mim é cultura de gente má, assim. Né? Tipo, não é que a gente é má, não é que os caras são maus, né? Eles fazem uma maldade achando que estão defendendo a humanidade de alguma forma. Estão protegendo o mundo da minha fala destruidora. Acho que é psicológico que passa na cabeça deles. Né? Cê, cara, você não tem medo, velho, do STF só tomar o poder no Brasil? Eu tenho esse medo, mano. Quando um juiz da, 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 da Suprema Corte pode só ignorar a Constituição, que decisão ele não pode tomar? Então, mas por, por que, que ele faz isso, o monarca? Porque a nossa Constituição... Ele que o Lula ganhe. <laughs> a nossa Constituição ela é muito dúbia. Ele ganhou, né? Em é vários... Que ele queria que o Lula ganhasse. Conseguiu. <laughs> A nossa Constituição é muito em vários fatores. As, tipo as leis, elas são muito amplas, elas são muito abertas assim, entendeu? Mas da liberdade de expressão não é. Eu li, cali, li, reli sobre liberdade de expressão, não tem nada que permita o, o ele fazer algo que ele fez assim. É bem, é bem claro assim. Do que tá falando com a... Da, da, a os artigos sobre liberdade de expressão, não tem nenhum. De fazer contra a Jovem Pan, a... É, não e tem eu... um, nenhum que prevê censura. Inclusive tem o artigo 220 fala que nenhum tipo de censura de nenhuma forma, de nenhuma maneira, em nenhum lugar não, não pode, não, não é, não é para fazer. Você chegou a ver o voto da, da Carmen Lúcia? Eu achei um uma então, bizarrice, inclusive. Mas você viu o que ela falou, né? Tipo, eu sou contra a censura, mas. Vamos censurar. <risos> <risos> em período eleitoral, tem que ter uma legislação especial. Hum... Entendeu? Foi o que ela disse. Ela falou, eu sou contra a censura, mas vamos censurar mesmo assim, foda-se, porque a eleição a gente quer que um cara ganhe. Tipo, é como eu interpreto, entendeu? Porque. Por que, que não é censura? Por que, que ela falou, ó, oh, censura? Por que, que ela parece tão preocupada com censura em relação a essa decisão, se não é censura? Por que, que ela teve que dar esse disclaimer todo? Por que, que ela parecia assustada falando? Por que, que ela falou que se isso continuasse depois das eleições seria censura? Por que, que é só no período da eleição que não é censura e depois das eleições passa a ser censura uma mesma decisão que não era censura antes? Se o que muda não é a decisão e sim o tempo. Eu falei, que eu não sou né, especialista nesse tema, sim, mas precisa ver se isso não foi feito também em outras eleições passadas. Eu peguei o um exemplo você aqui tá do, bri... cara, do Você está dando muito crédito pros caras, você dando muito crédito Você acha velho? que realmente eles estão você... todos quadunados ali para colocar? Eu o... acho que, que eu acho que eles estão dando golpe no, no país. Eu, eu realmente acho não, acho, não é brincadeira o que tá acontecendo, na minha opinião. Tipo, eu acho que a respeitabilidade das instituições democráticas nunca esteve tão baixa. Eu acho que tem uma grande parcela da população que não acredita na legitimidade do STF mais e, e que já teve cara, teve vídeos da polícia uh, ajudando os manifestantes a, a tentarem tomar o Estado. Quando a gente chega num país onde um policial federal da Rodoviária Federal vê um grupo de manifestantes pedindo intervenção militar, abaixa as armas e se une a eles. A situação moral e psicológica das nossas instituições tá fodida, mano. Tá fudida. É, é, é muito perigoso quando a polícia, que é alguém quem tem que acabar com um protesto que tá fechando todas as, as ruas e tal, vai lá e se une ao protesto. Tipo, se a, se a polícia, o exército e todo mundo se unir ao protesto, eles tomam o Brasil. Tá né, ligado? É isso que acontece. Então isso deve ser combatido pra você? Claro, eu acho que um golpe militar é, seria a pior coisa que poderia acontecer com a gente. Olha o que aconteceu com a Rússia. E a Rússia é um, é um país de verdade, assim, tipo, por mais que eles tenham uma merda. Ele é um país desenvolvido, com 3 mil bombas atômicas, um monte de coisa. O Brasil, cara, o Brasil, a gente não consegue fazer nada. Não consegue nem. Os professores não conseguiam dar aula na hora da, da, das pandemias porque eles não sabiam mexer com o computador. Não é todo mundo igual você, que sabe fazer canal no YouTube e falar bem o caralho. A maioria dos professores não consegue nem dar uma aula online, entendeu? Então, o Brasil, comprar uma briga internacional, tirar o Lula, que é respeitado internacionalmente, acredite se quiser ou não, é, galera. O que a gente pode fazer? A verdade é essa. Você tira ele e põe o Bolsonaro num golpe, vai ser sanção infinita aqui no Brasil. A gente vai pra uma crise econômica hum. nunca vista e fudeu. É que eu particularmente, Monarco, eu, eu não vejo o Bolsonaro como sendo essa, essa vítima do sistema. Eu acho que ele fez muita propaganda a respeito disso, de fato. Pode crer. Que eu sou essa vítima do sistema, que tá todo mundo perseguindo, mídia perseguindo tal. É a mesma coisa que os petistas faziam na época do impeachment da Dilma. Os caras atacaram o Veja, os caras falaram que todo o poder judiciário estava comprado, que estava tudo comprado e tal. O discurso é muito parecido. Quando você começa. Eu acho que os dois estão certos. O PT C tá certo e o Bolsonaro tá certo. Existe um, um mainstream. Yeah. Oh, tipo, falei. E não, ele tem existe um mainstream de mídia e ele tem agenda política e ele meio que controla o Brasil junto com uma outra galera aí poderosa, tá ligado? E, e, e esses são os reis do Brasil e a é quem você deve obedecer se quiser governar. Eu acho que isso existe, entendeu? Eu acho que o Bolsonaro sofreu com isso, e o Lula sofreu com isso também, porque teve um momento na época da Dilma. Que tava ruim a situação econômica, eles estavam fazendo merda pra caralho. Essa oligarquia falou: mano, se eu não tirar esses caras aqui, vai dar ruim pra gente. E a mídia começou a fazer campanha para tirar o, o PT do poder, apoiando o Sérgio Moro pra caralho, acho que foi isso que aconteceu. Aí eles tiraram o Lula, se surpreenderam que veio, veio o Bolsonaro e falou: puta, tiramos o Lula, pegamos o Bolsonaro, trocamos o ruim pelo, pelo ruim também, pelo mal lavado, sei lá. E aí, a gente falou, bom, vamos tirar esse cara e volta o Lula, que é melhor. <laughs> eu acho que foi isso que eles fizeram. E aí, começou a bater no Bolsonaro. Porque eu acho que é inegável falar que a mídia trucidou o Bolsonaro quatro anos seguidos sem dar uma chance de respiro para ele, tá ligado? Eles não. Todas as, todas as notícias tinham um spin negativo para tentar fazer o governo parecer sempre pior do que ele era, tá ligado? Você acha que eu tô errado nessa análise? Não, acho que realmente. Acho que a mídia, ela teve. É, você pega a Globo, né, acho que foi bem claro, mesmo no, no debate que teve com o William Bonner, mediano e tal. É, mas isso, na, mim, na minha concepção, isso é papel da mídia, assim, entendeu? O papel da mídia é criticar, o papel da mídia é expor. E, e, que nem eu falei, não existe comunicação imparcial. Só que da mesma maneira que você tinha a Rede Globo, por exemplo, você tinha a Jovem Pan, você tinha o SBT, você tinha, sei lá, Record, né? Outros canais que não eram tão opositores, assim... Ao Bolsonaro e esses canais até cresceram, por exemplo, a Jovem Pan. Eu lembro que meu pai desde pequeno né, só escutava Jovem Pan e tal. É daí meu pai fala: Não, meu pai não é nada bolsonarista, né? Fala, não, hoje eu não consigo mais escutar a Jovem Pan porque, na minha concepção, os caras, mas eles conseguiram garear um público ali que era bolsonarista e legal, ótimo, beleza, entendeu? Não vejo nenhum problema nisso. Sim. E aí, qual, qual que é a, a, a tendência? é que tem outra pô que legal hein? acho que a jovem pan tá crescendo hein vamos tentar fazer igual tal vamos também cooptar esse público mais é um bolsonarista público carente, tal né? que a mídia só bate no bolsonaro né não é um exemplo disso então mas o a record o sbt por exemplo não faziam tanto isso eu não assisto eu não assistia para julgar isso assim mas por exemplo o UOL, folha de são paulo o jornal cultura assim a grande mídia mesmo tava querendo o couro do bolsonaro esse tempo todo né e eles não foram descendo um pouco a audiência, acho que é uma coisa que o mercado ele vai nivelando mesmo. Aí tem, sei lá, Revista Oeste, Correio do Povo, acho que a... Gazeta assim, do Povo. É, Gazeta do Povo, né? É, que tinha uma concepção um pouco mais bolsonarista. Eles aumentaram a popularidade deles. Não, faz sentido, faz sentido, sim, sim. Então, meio que o mercado ele vai se ajustando assim. E mesmo agora com o Lula eleito, por exemplo, é, possivelmente quem não gostava do Lula não vai agora... Ah, não, agora, beleza, agora eu vou começar a assistir Globo, tal, beleza. Vai continuar assistindo Jovem sim, Pan, sim, tal. Sim, sim, sim. Que... Não sei se vai continuar com a mesma pegada, né? Você viu que eles demitiram um monte de eu gente vi, lá? Eu vi, eu vi. É que eles estão com medo também de ser censurado, né? Até o fim da vida, né? É, então. Eles é... têm medo mesmo da justiça simplesmente proibir a existência deles, porque é uma possibilidade. Ah, mas não é que eu não vejo isso, não acho que é uma possibilidade. Sei lá, a... se, se eu não me engano, essa legislação eleitoral, ela é antes da eleição e até uma semana depois, né? Eu, hum, eu, eu é. acho que é isso, se não me engano, tá? Posso estar falando besteira. Ou já passou, não sei. Pô, depois. A Pan sempre chamou. É bandido, é corrupto, é escondenado e tal. O que, que aconteceu com eles? Eles foram censurados. Não, antes do período eleitoral. <laughs> Não, tá, no período eleitoral, beleza. Mas antes do período eleitoral. Ah, cara, eles foram. É, atacavam a Jovem Pan diariamente, chamando eles de jovem clã, né? Mas assim como a Globo jogo. de Globo Lixo, faz de parte comunista. Do jogo, faz parte do jogo. Entendeu? É antes do período eleitoral, o que aconteceu com a Jovem Pan? Sim, sim. Eles puderam propagar as ideias dele lá. Sim, é, sim. Que é o certo. E, e concorda que mesmo durante o período eleitoral era diferente a maneira como, por exemplo, a Globo atacava o Bolsonaro e a maneira como a Jovem Pan atacava o Lula. Você concorda? Era tipo, diferente em que sentido? Tipo, a Globo falava assim: Ah, o Brasil, sei lá, vai é, reduziu o desemprego, mas a média salarial baixou. Sim. Dava tipo, né? Entender que, ó, foi bom, mas não tanto assim. É. Você tá criticando o Bolsonaro, mas sem chamar o cara de nazista, Pô, de chamaram fascista, de enocida, né? Teve alguma. Durante o período eleitoral isso aconteceu? Ah, tipo, eles não chamam de genocida, mas a população está chamando Bolsonaro de genocida. E depois, genocida, de grandão assim, não nada. Então. <risos> <risos> tá, é. Tá, mas, mas eu acho que até mesmo isso hum. poderia ser feito, entendeu? Na Jovem Pan. Não, eu também. Eu, eu, eu acho a favor da liberdade, eu não, acho. Não, que... acho que, no período eleitoral, se a Jovem Pan passasse uma notícia, olha, estão falando que o Lula é bandido. Isso é uma coisa. Agora, você tem comentaristas ali que tratam cara. Não. O bandido, ou escondenado, etc. Eu acho que eles poderiam ter a liberdade de fazer isso, excetuando o período eleitoral. Por quê? Porque no período eleitoral, que nem a gente discutiu. Tipo, Na minha é mais concepção bandido, por... Distorce <laughs> a democracia. Não distorce a democracia, nada, cara. Eu, cara. É a opinião do cara. Todo mundo tem direito à sua opinião. Se você quiser falar que eu acho que o Lula é um ET que veio pra terra para dominar ah. a raça humana, eu acho que eu tenho o direito de falar mesmo, sendo uma puta idiotice do caralho, tá ligado? Eu também acho, excetuando. Não, você não acha? Excetuando o período a... eleitoral. Então, se eu falar que o. Se eu pegar um vídeo, gravar um vídeo chapadão, doidão, falando assim, galera, descobri o maior segredo da humanidade, o Lula <laughs> é um alienígena, eu vi, olha aqui os olhos deles, eu faço uma montagem colocando os olhos de réptil no Lula, aí eu jogo na internet, no, na, na época da eleição eleitoral, eu tenho que ir preso por causa disso? Mas não, ninguém já ouviu que foi preso. Ou tem que ser censurado, tem que tirar esse meu vídeo do ar por causa disso? Em período eleitoral, se existe chance de corrosão e distorção do pensamento público, por uma coisa que é claramente falsa, eu acho que sim, Monarque. Tá bom, tá bom. A gente vai discordar nisso, tipo, infinitamente. Eu acho perigoso a sua posição, para ser sincero. Mas fazer o quê? Cada um tem a sua visão de, de, de vida e tal. É... Mas eu já dei os meus argumentos porque eu acho que isso é perigoso. Eu sou a favor da liberdade de expressão, assim, praticamente restrita. Eu acho que qualquer vídeo que você quiser gravar, falar qualquer coisa... Mano, fala, tá ligado? Tenha qualquer opinião que você quiser. Não acho que o Estado devia mandar uns caras armado para tirar você da sua casa ou te impedir ou te processar ou te dar uma multa só porque você é burro e, e acha coisas burras, tá ligado? Uhum. Mas vamos ver o que acontece. O, o, eu acho que o, a sua proposta tá ganhando no mundo, na minha opinião. É que a gente tá vendo o um mundo cada vez mais censu, censurado, cara. Infelizmente, é assim que eu vejo. O mundo. Você não sente medo de falar certas coisas às vezes? Tipo o quê? tipo qualquer coisa eu não sente medo de falar às vezes você pode ser mal interpretado e cancelado você não fica às vezes eh, tomando conta da, do que você vai falar certinho para um não... mas aí uma coisa são coisas diferentes né aí parte da iniciativa privada e parte do estado que daí são os são dois ideias são diferentes. Ruins, a censura é ruim dos dois lados não mas minha por exemplo a partir do estado eu não tenho medo de falar qualquer coisa tá. agora eu em, tenho em, rela... <laughs> tá. em, <laughs> em relação a, a, a julgamento da opinião pública aí sim aí eu concordo com você eu acho que as pessoas elas interpretam, que nem eu falei, né? Eu posto um vídeo no YouTube, eu sou comunista e fascista no mesmo vídeo, eu sou, é, enfim, me chamam de vários adjetivos lá, sendo que, tipo, eu só tô passando a minha opinião. Isso entende? mas isso é uma coisa de linchamento da opinião pública. Sim, sim. Aí a gente pode. Agora, vindo do Estado, eu nunca tive nenhum problema. Ah, você não, mas teve muita gente que teve, né? Então, mas pelo quê? Por que, que a pessoa falou? Ah, foi idiota. Ou às vezes teve uma ideia bêbada. Uma, ó, uma coisa é ser idiota, por exemplo, a Terra plana. Isso é ser idiota. Sim, e é, é fake news. Tem que prender o cara, tem que tirar ele. Não, mas então, mas a, a fake news, é, ela, nesse caso, ela não tá, tipo, agredindo ninguém ou coisa Como que vale, sabe? entendeu? Como você sabe? Por quê? Mas tá indo contra um grupo? Ah, tem todo mundo que acredita na Terra Redonda. Não, não, mas aí são... Tá, até concordo, que aí no caso não é, né? É uma mentira mesmo, de fato. Mas você não tá ferindo a existência de ninguém. Ah, eu me sinto ferido. Eu acho que me ofende muito quando alguém fala terra plana, eu acho que eles tinham que ser tirados da sociedade. Então vamos fazer. Então você vai lá e propõe uma legislação, fala assim, ó, deputado meu que me representa, eu acho que quem defende a terra plana está me ofendendo. E tem que ser censurado. E tem que ser censurado. Aí coloca isso para votação. Aí, se os deputados concordarem que a terra plana tem que ser censurada, coisa que eu discordo, acho que não tem que ser censurado, né? Por quê? Embora não? o cara seja um imbecil. Por que não? Porque não tá ofendendo a ciência é de ninguém. Mas é mentira, mentira é ruim, não é? Então, ela é ruim, mas ela não deve ser proibida. Ela deve ser proibida quando você coloca em risco a existência de alguém. E como como por que exemplo, eu provo que uma mentira põe em vida a, de risco a vida? Como que eu provo como os efeitos de uma mentira na realidade assim? Como que eu provo que teve efeito ruim o que eu falei lá no, Se bem que não falei nenhuma mentira. Eu falei minha opinião. Mas como que eu provo que o que eu falei feriu alguém ou prejudicou alguém de alguma forma material assim? Como que eu provo isso? É meio impossível, não? É não? Realmente é difícil. Mas existem coisas que não tem muita solução mesmo para fazer. O que, que você vai pegar? Você vai pegar de novo né, todo o poder legislativo, para isso que eles existem, para ficar deliberando sobre alguma coisa. Ah. E aí vai criar uma lei baseada no que a opinião pública, que teoricamente são os deputados e senadores que estão representando ali, eles expressaram e vai ter um juiz, ou um grupo de juízes, né, um colegiado, enfim, que vai acabar julgando isso. Eu até entendo, ah, pode estar, tá, pode errar, pode não sei o que. Realmente. Mas eu acho que é. Menos chance de dar errado do que você ter a liberdade de propagar ideais nazistas, por exemplo. Entendeu? Entendi. Então você acha que vai dar mó merda lá nos Estados Unidos, eventualmente, por causa disso. Da propagação desses ideais nazistas? É. Já dá, né? A gente já tem. É, por exemplo, grandes, o Qianon, por exemplo, que é um grupo ali que fica. A, você pega a própria eleição da Hillary Clinton, por exemplo, e do Trump. Pô, grande parte das pessoas é, caiu na narrativa. Que existia dentro do Partido Democrata, uma rede ali que estava associada à pedofilia, não sei o quê. Isso distorceu o resultado do processo eleitoral. Mas será pode que você isso é fake news mesmo? Não, até que se prova o contrário, é, Monarque. E, e se for de verdade mesmo e a gente está censurando uma galera falando de uma parada foda, assim? Então eu apresenta a prova sobre o que você está falando. E se for difícil apresentar a prova? Não dá para arriscar, Aí você não pode falar. Aí não dá para arriscar. Entendi. É, eu tenho outra visão de mundo, mas vamos parar de discutir isso, porque a gente já está, moto <laughs> <já> tá <laughs> e pão dando volta aqui já. que Você que, acha que essa guerra vai acabar tão cedo da Ucrânia com a Rússia? Como você acha que tem a solução? Vamos pra guerra mundial mesmo? É bomba atômica caindo? Então, Monark, difícil, né? Ah, porque quê? O Zelensky ele ensinou, inclusive assinou uma, uma resolução ali na Ucrânia, foi que enquanto Putin for o presidente, ele não negocia a paz. É a condição, ele tem que sair para negociar a paz. Eu não vejo. Não, no acabou, <laughs> acabou, né? Acabou o mundo. <laughs> Eu não vejo nenhum tipo de chance, pelo menos agora, do Putin sair do poder, entendeu? É... Por exemplo, uma das coisas que o Zelensky coloca é que ele só aceita também negociar quando Kerson, Crimeia, Lugansk, Donetsk, e, e, enfim, né, todo, a todo Islândia, todos os territórios reconquistados, eles forem voltarem para a Ucrânia coisa que também, obviamente, o Putin não vai aceitar. Sim, muito sim. menos a Crimeia lá de 2014, né? Puta, é verdade, há é muito tempo já sob controle russo, né? Exato. E a Crimeia é uma prima. ponte grandona lá que eles fizeram. Que até, né, teve um atentado e tal, exatamente. Ela. É, que aliás, foi uma outra coisa estranha, porque os russos, inclusive, estão considerando que o Reino Unido também pode ter participado. Pode Eu não sei se chegou, se chegou a ver o momento da explosão. Vi, vi. Eles o que foi um passando, caminhão, né? Mas não parece um caminhão explodindo, fala, cara. Parece muito que... grande a explosão. <laughs> parece que veio debaixo da ponte, assim, a explosão, e quando você vê Teoria da conspiração aqui também, né? Quando você vê, tipo, a, o frame a frame, pô, parece que a explosão já veio e o caminhão ainda tá inteiro, sabe? Uma coisa meio estranha, tipo... Sim, sim. De, e o caminhão tava vindo do lado da Rússia, do negócio. Meio estranho esse é. negócio. É, parece que foi um míssil mesmo, né? Uma bomba implantada, não sei. Ou algum tipo de mina marítima, alguma coisa que aconteceu ali, né? Mas... É, então pode ter, tipo, participação do, do Reino Unido. Talvez o, o grande respiro que a gente possa ter é que vai rolar um G20 agora, uhum. uma reunião. É no dia 15 e dia 16, lá em Bali, na Indonésia. E nessa reunião vai ter a, a, a presença do Putin, do Biden e do Zelensky. Que ele, de fato, não faz parte do G20, mas ele foi convidado por toda a situação especial, né? Ele é o queridinho do Altão hoje em dia, é, né? claro, né? Ele participa de... <laughs> fez conferência junto ao parlamento japonês, junto ao parlamento italiano, tá? Ele é um homem os mais poderosos do mundo, né? Hoje em dia, se a gente for pensar assim... E o cara é um ex-comediante, hein? O cara, acho que ele nunca imaginou que ele ia ficar tão poderoso assim, né? Pode crer, pode cair, do Gentile. Todo mundo tem chance. Não, imaginou, Denilo Gentile é o próximo presidente aí. Seria ó. engraçado, no mínimo. <laughs> seria engraçado. Acho que, bom, melhor que Bolsonaro e Lula, né? Mas no, no final das contas, aí pode ter essa, essa reunião aí que vai, que vai rolar. E o Putin já falou. Ah, eu estou disposto a conversar. Só que, claro, disposto a conversar nas bases. Mantendo né? o território. Mantendo cara, o território, tudo, ninguém né? Ninguém quer ceder. Exatamente. Então, pelo menos, assim, num curto prazo, até pela escalada da violência que vem acontecendo dos dois lados, a, até a Alemanha, que morria de medo da, da, da Rússia por conta das sanções e tal, conseguiu aumentar suas reservas de gás. Finalmente, eles conseguiram acumular um pouco mais possivelmente vão aguentar esse inverno. Ah, interessante. Sim. E começar a mandar, inclusive, sistema de defesa para a Ucrânia. Pode é criar. um dos mais modernos do mundo, chama IRIS-T. Você consegue proteger, tipo, de míssil, uma região bem, bem importante, assim, né? Um raio de quilômetros bem importante. Muito é... louco, né? Isso é, tipo, Deus me perdoe, né? Mas isso é uma parte legal da guerra, né? A gente tá vendo os brinquedos novos que a humanidade <laughs> desenvolveu, né? <laughs> sendo usados. Os Estados Unidos estão tá modernizando tudo. Todos os equipamentos também estão sendo modernizados. Da parte europeia ali da OTAN. Hoje, é, o, acabou de mandar mais um, né, um é, porta-aviões ali em direção à Europa também, que pode carregar mísseis nucleares. Já tinha o USS George Bush lá, que era o outro é, porta-aviões, também já estava na Europa. Então, aparentemente, a escalada está aumentando, entendeu? Então, por isso que eu não vejo muita solução, pelo menos em curto prazo. É, a Rússia sofrendo sanções, a Ucrânia sendo colocada como a. Aquele que, dia, aquele do, dia mundo? Né, do mundo ocidental, Sim. por parte da OTAN. E, pelo menos em curto prazo, não vejo, morark solução assim. Então, guerra, guerra mundial mesmo, né? Estamos indo. Porque se assim, não tem solução, ainda tem o problema China e Estados Unidos, que está começando agora. Imagina tá. se a China se une à Rússia em... É, e já tá se unindo, né? Mas acho que assim, em... talvez o que possa acontecer é, é um cansaço dos, dos europeus. Um cansaço dos países que apoiam hoje a Ucrânia. Porque adotar sanções à Rússia é muito complicado, porque gás natural, petróleo tal. Aí você pega, por exemplo, o caso do Reino Unido. A Alice Truss ficou pouquíssimo tempo no poder porque tá com uma inflação absurda. Pô, os caras estão com 10% de inflação. a gente, a gente já tá é, um pouco tipo acostumado já. Isso aí, né? <laughs> Exato. Agora, para eles é uma coisa mais complicada, assim. É... E aí ela fez uma proposta econômica de redução dos impostos. Super legal. Só que se você reduz impostos e não reduz junto os gastos públicos, gera déficit, que gera endividamento, que gera desconfiança na moeda, é mais inflação. Então foi muito impopular a, a proposta dela, ela acabou renunciando agora pro Rishi Sunak assumir, né, como primeiro ministro. E se ele é do Conservador também? Partido Conservador. A gente vai ter eleição no Reino Unido daqui um ano e seis meses. Entendi, entendi. E a, a grande ideia dele é tentar resgatar um pouco a credibilidade do Partido Conservador. Porque, querendo ou não, os caras tiveram David Cameron, aí depois veio a Theresa May, Boris Johnson, Liz Truss e Rishi Sunak. Pô, num período aí de é, cinco, 5, 6 anos, cinco primeiros-ministros? É uma alta rotatividade. Exatamente, né? né? É bem tenso. Então, o Partido Trabalhista, pelo menos, que é o partido mais à esquerda, né? Lá o Jeremy Corbyn, alguma coisa assim. Exatamente. É. Ele tem hoje a, a maior popularidade dentro do, do Reino Unido. Então, a, a grande desafio do Rishi Sunak agora é conseguir resgatar a economia britânica. E ele falou que, tipo, vai ser um remédio amargo, mas vai ter que acontecer. E a esperança dele é que, tipo, esse remédio amargo, que é aumento dos impostos, redução dos gastos, um ajuste fiscal, vai ser impopular no momento, mas vai conseguir recuperar a inflação, para que faltando ali uns seis meses para a eleição, político, né? Comece a voltar os benefícios, gasto público pode crer, e tal, para conseguir aumentar a popularidade de novo, tá? É, então. Talvez o cansaço que os países europeus sofram por conta das sanções seja o, o grande alívio da Rússia. Ela está apostando no inverno, né? Exatamente. Tem todas as fichas agora. Tanto, a, a Itália agora acabou de eleger a Giorgia Meloni, né? É, que é de direita, então Que é de direita, exatamente. E aí esperava-se que ela fosse ter uma postura porque a própria Marine Le Pen, por exemplo, na França, ela tinha uma proposta. Oh, a gente vai sancionar a Rússia até um segundo momento, porque se começar a prejudicar os franceses, eu não vou deixar prejudicar a França, só porque eu vou apoiar a Ucrânia. Pode crer. A Georgia Meloni esperava-se que ela fosse ter também essa postura. Por enquanto, não. Ela está sendo, inclusive, muito mais do que achavam que ela ia ser. Ela está sendo pró-União Europeia, está sendo pró-OTAN <laughs> tal. O próprio Silvio Berlusconi, que é um... O Silvio Berlusconi, que já foi primeiro-ministro da Itália, era dono do Mila inclusive, hum. né? Na época do timaço do Milan, Kaká, Sidorff e tal. É, ele é um político ainda bem importante. Ele é senador na Itália. Ele tem lá os seus 70, 80 anos já. É, e ele considera o Putin como o irmão mais novo. Ele fala: o Putin é meu irmão mais novo. Quando a Mel E ele foi uma das bases para a eleição da Giorgia Meloni. Porque o partido dela é um partido que é recente. E realmente, na origem, tinha muitas influências neofascistas tal. Ela já deu declarações elogiando Mussolini, enfim. Mas, Mas, o Lula também já elogiou Hitler, né? Não vamos ser tá julgador tá, tá, tá. com as pessoas. <laughs> Aí, é, ela teve um apoio muito forte do Silvio Berlusconi e do Matheus Salvini, que são outros dois caras da direita lá. E ela com uma política mais nova, assim, tal, o Silvio Berlusconi falou, não, pô, você vai ter que ajudar a Rússia. Você vai ter que ouvir, por exemplo, os meus mandamentos, meus ensinamentos, já que eu sou muito mais velho e muito mais experiente. E a Georgia Meloni, aparentemente, não tá indo por esse caminho, não. Uhum. Ela tá sendo nacionalista, mas, tipo, pró-OTAN, pro é, união Europeia. Bom, é difícil ser nacionalista ser -OTAN e ser pro-OTAN e pró-União Europeia, né? Mas tudo bem. Não, tá. É... <risos> <risos> mas, tipo, nacionalista no sentido assim, tipo, ela é totalmente anti-imigração, por exemplo. Pode crer, pode tá? crer. É... Mas, mas em algumas pautas. Olha que interessante, né? Você pega, por exemplo, o... algumas pautas. Até de movimento LGBTQ, por exemplo, e a mais, né? É Sempre aumenta, daqui a pouco vai <laughs> ser outra sigla. <laughs> a... Ela, por exemplo, e a Rússia pensam de maneira bem parecida. A Rússia acabou de aprovar uma lei, por exemplo, recente, que foi na, na segunda. Na verdade, foi aprovado pela Duma, que é o parlamento. Precisa ainda passar pela sanção presidencial, mas possivelmente vai ser, né? Que regulamenta o tipo de é, acesso a conteúdos que façam propagandas homoafetivas na Rússia. Pode crer. Principalmente para menores de idade. A questão é, tipo, o, que, o que, que é uma propaganda? Por exemplo, a Hungria do Victor Urban parte da mesma premissa. Ele também proíbe e tal. O que, que ele considera como propaganda? Friends é um tipo de propaganda uma afetiva, então tá proibido de passar. Friends? E Harry Potter. Harry Potter? Também não sei, Monark. Não sei da onde que tirou isso. Mas por quê? Porque você pode alegar. Ué, aí... tem a varinha, né? Todo mundo segurando a varinha, pode ser isso. <laughs> sei lá. É, pode ser. <laughs> Aí você tem o. o... Aí eu... Porque abre muitas possibilidades. Aí é censura. Desculpa, desculpa. <laughs> tá no assunto, saco. né? Tô brincando, tô brincando. Tô brincando. Ah, aí vai voltar. Aí... Porque aí você começa a regular realmente muitos conteúdos aí que tem, né? Penso eu que o Putin vai utilizar esse tipo de estratégia para quê? Pra impedir que conteúdos do mundo ocidental cheguem lá cheguem na, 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 na Rússia, né? Porque você pode alegar que tudo é propaganda, né? Sim, e tem muita propaganda, né? Aquilo que você falou lá no começo, guerras híbridas agora, elas são lutadas de outras formas, né? E a propaganda, eu acho que é a mais... Que tem mais dinheiro envolvido hoje em dia, até mais do que arma. Não sei se é até mais do que arma, mas tem muito dinheiro envolvido. Não, acho que o, o soft power, por enquanto, que é essa influência né, cultural e econômica, acho que ela, por enquanto, gasta mais do que a parte militar. Faz sentido, mais. faz sentido. Mas o... É, e aí eu fico pensando, por exemplo, né? O... o, o eu vi aquele. Achei péssimo, inclusive, aquele filme do Thor, o mais recente que saiu. Não assisti, não assisti. Foi, enfim. Né? tudo da Marvel hoje em dia tá péssimo. Eu... É. A, aliás, também por conta muito dessa. Da lacração. Caras, da os da caras lacros, estão ignorando, né? As histórias melhorzinhas e tal, para colocar mais. Eu não, não vejo problemas desde que a história seja boa, né? De fato, e não seja uma coisa muito forçada ali, né? É que não tem como uma história ser boa e ser lacrador ao mesmo tempo. é né? Tipo, é impossível. Porque a lacração, ela, ela ela quer mostrar estereótipos que não são reais, assim. O ser humano é mau, a gente quer ver uma. A gente quer ver maldade nas coisas, entendeu? A gente quer ver um bom vilão, não é um vilão fofinho, tá ligado? É um vilão mal mesmo, assim. <laughs> tá. Mas. Tem uma polêmica de novo? <laughs> por... Pode ser, pode ser. Por quê? Não, claro. Nem sei que, por que é polêmica. Porque se a gente pegar, por exemplo, e se, tipo, sem, sempre representar, sei lá, o vilão como um cara negro, por exemplo? Ou vilão como um cara. Ou sei lá. Sempre o mais poderoso ser um homem, sempre o bonzinho ser um cara branco de olhos azuis, ou um loiro de olhos azuis. Não, eu acho que a gente tem os dois níveis, entendeu? Um é você só colocar homens em posições de poder no filme, que é um absurdo. O outro é você não colocar homens em posições de poder, que é também um absurdo. Não, é. Eu, eu acho que eles estão indo de é, saindo de um lado ruim para entrar num outro lado ruim, que é tão ruim quanto, na minha opinião. Não, por isso que eu falei, eu acho que, tipo. É, a questão da representatividade, eu acho que é uma coisa importante, claro, mas eu acho que a Marvel realmente tá, tá passando do pé, inclusive piorando a qualidade das histórias só pra força barra. Sim. Já, né? ah, o, o filme do Doutor Estranho é sobre a América Chaves. Que é América Chaves, né? Por que que é América Chaves, tá ligado? É, é, tipo, é, é evidente que tem uma agenda nos filmes agora, né? Eu não tenho nada contra. faz o filme que você quiser. Tá dando lucro? Ótimo, é, é o que importa, tá ligado? <laughs> Mas ia falar, né, o tem uma cena lá do filme do Thor que tem dois homens pedras assim, que eles falam que ah, não, eles só podem ter um relacionamento lá entre homens. Era uma coisa assim, né? Daí pensa pô, esse essa produção cultural seria proibido na Rússia. Pode crer. Porque poderia incentivar a homossexualidade, enfim, né? A homofetividade. Hum. É, então, acho que... A, e nesse ponto, por exemplo, a Georgia Meloni também. Ela é totalmente contrária à defesa dessas pautas, sabe? Uhum. Ela acha que tem que é, controlar, censurar tem que censurar mesmo. realmente né, esse tipo de, de conteúdo. Então, até o Bolsonaro e o Putin. Quando o Bolsonaro fez a visita ao Putin, a visita ela não foi para o que o Bolsonaro queria aprovar. Ah, não. Ó, parabéns, Rússia. Parabéns pela guerra. A visita já estava marcada há muito tempo já. Sim, sim. Ele ia fazer uma visita à Rússia e depois à Hungria do Viktor Orbán porque ele considera que são é, presidentes que têm a mesma agenda cultural crer, que eles. Pode crer, Que são mais conservadores, que falam aí... Mais no... preconceituosos, né? Que se você quer proibir <laughs> conteúdo só porque é homofetivo? você é preconceituoso. Na minha opinião, eu não tenho... Não, sim, é, sim. É claro, sim. Foda-se, pra mim tem que ter todo tipo de conteúdo. Eu sou, eu sou o cara a favor da, da liberdade. <laughs> Entendi. É... Da questão da, da China e do, dos Estados Unidos está falando, para mim, que é um tema que é inclusive mais perigoso do que o tema da Rússia e da Ucrânia. Porque China e Estados Unidos, a gente está falando de dois países que são muito mais poderosos do que Rússia e Ucrânia. Querendo ou não, a Ucrânia nem membro da OTAN. É. Em tese, pô, é um país que não tem grande. produz ali cereais, tem bastante carvão, tá? mas não é um país relevante para a economia mundial. Agora, no caso de China e Estados Unidos, a gente está falando das duas crianças mimadas que eu falei, né? É, a China. Que o Xi Jinping, ele acabou de ser reeleito, né? No vigésimo congresso aí do Partido Foi Comunista. Ele Foi estranho chinês. pra caralho, inclusive, esse processo. Gente sendo executada, teve um velhinho <laughs> lá sendo escortado pra fora. Que é o Rug'ijin-tal, né? Que era o antigo presidente. O que, pra você ver, né? O cara, <laughs> o cara deu um power move lá com o ex-presidente, que era o líder máximo antes da parada toda, e foda-se. Eu tenho. Eu tenho um colega que ele é. Eu praticamente não compartilho dessa opinião, tá, Monark? Mas vou expressar a opinião dele. Eu realmente acho que foi orquestrado e foi para passar uma imagem. Já falo qual, né? Mas que ele falou que o, o Rugintal, que era o antigo presidente, ele realmente tem Alzheimer, tá? E que ele já tava sofrendo com alguns problemas antes de entrar na reunião. Só que mesmo assim, acho jogou a ver a imagem? Aparentemente ele sai. Aparentemente não, Claramente ele sai contrariado ali. Contrariado. Ele, ele não queria sair. Sim. Ele começa a querer pegar uns papéis ali. Ele uma coisa... Coisa, fica segurando a mesa assim <laughs> com os dedos. Exato. Aí, o que as pessoas que defendem a China e defendem, né? Hum. O, os chineses falaram. Ah, não. É porque ele estava sofrendo um pouco ali com problemas mentais, estava essas um coisas. Teve um surto psicótico. Teve um da... surto. Escusofrenia lá. Da minha Rons concepção Heimer. Todo mundo... Uma convenção assim, a China sabe que vai ser transmitida para o mundo inteiro. E tudo passa uma mensagem tudo. O Rugental, ele foi um cara responsável pelo crescimento econômico da China muito grande, quando foi inclusive que causou o boom das commodities. Hum. O que causou o crescimento de Venezuela, Brasil, Argentina, e tal, nos anos 2000 é porque a China crescia demais. China e a Índia também, mas a China principalmente. E a gente está falando de dois países que somados tem 2 bilhões e meio de pessoas. Óbvio que o consumo de ferro, o consumo de petróleo, o consumo de qualquer tipo de commodity vai aumentar. Pode crer, né? Ah, só que o Rugental, ele cresceu muito nesse soft power, nessa influência econômica, a expansão de transacionais. Mas ele não era um cara muito ligado no hard power ainda, nessa expansão militar chinesa. O Xi Jinping não. Então, a, a própria questão de tirar o Rugental ali, em um momento em que a China está expandindo militarmente a, a China ela cria ilhas artificia, artificiais no Oceano Pacífico para impedir a passagem de navios, possivelmente instalar bases militares no oceano hoje que é mais movimentado do mundo que é o oceano índico-pacífico né? o mar da china a índia a, a china faz acordo com as ilhas samoa com as ilhas salomão que está ali próximo da oceania então eles querem fechar ali o, o oceano pacífico né então tem um, um claro expansionismo militar chinês o que de novo é natural de uma grande potência os estados unidos também faz isso adoidado né sim uh, e o rugental não tinha muito essa cara então muitos analistas estão colocando que tirar o rugental e deixar só o Xi Jinping ali isolado é uma mensagem de mudança da característica da China uma China mais militar então, exatamente se forma. a gente cresceu economicamente e agora é a hora da gente crescer militarmente também o, os Estados Unidos foi mês passado o, o todo o presidente que entra ele divulga, divulga uma carta de intenções o Biden ele atrasou para mandar dele mandou só recentemente né e ele deixa bem claro que os Estados Unidos têm dois inimigos a Rússia, em curto prazo, por conta da guerra da Ucrânia, e a China, em longo prazo. Com certeza, os Estados Unidos consideram muito mais perigoso que a Rússia, pelo menos a longo prazo, a China. A, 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 os Estados Unidos ele fechou uma aliança militar, por exemplo, recente, chamada de AUKUS. Hum. Austrália, Reino Unido e Estados Unidos. Que são três países... A Austrália até que tinha mais ou menos boas relações com a China, mas desde que começou a pandemia... A Austrália é muito exportadora de produtos primários, né? E negociava muito com os chineses, que dependiam dos produtos. Só que o antigo primeiro-ministro, que era o Scott Morrison, ele criticou muito fortemente a China. E a China começou a aplicar sanções contra a Austrália, por conta dessas críticas. Aí a Austrália. Você é tá que... nesse jogo de sanção também, não sabia? Pode crer. Com quem critica os caras, né? Pode crer. Tanto que, por exemplo, até no início do governo Bolsonaro, as críticas eram muito mais severas. Depois você com viu certeza. que foi abrandando, né? né? Eles devem ter falado, ó, oh, mano. <laughs> a China é 30% das nossas relações aqui. Melhor ficar de boa, pode né? Pode crer, pode crer. Tá? É, e aí, a Austrália, como é, ficou bem mal com a China, aí fez uma aliança militar chamada de Alcos com o Reino Unido, com os Estados Unidos e com a Austrália. A ideia é, e já, já foi dado, tá? Submarinos nucleares não com armas nucleares, mas com tecnologia Radar, de... Motores nucleares. motores nucleares. né? Que tem, tipo, uma autonomia muito maior. É muito mais difícil de ser percebidos por, por radares para ficar vistoriando as atividades da China. E, e olha que interessante, né? Ah, professor, normal, né? Porque a China está expandindo militarmente. Pensa se fosse o oposto. Sei lá, a China considera que os Estados Unidos estão tá se expandindo militarmente. Aí fecha um acordo militar com Cuba e com, sei lá, com a Rússia para com submarinos nucleares, vistoriar as atividades americanas no mar da Califórnia. Os <laughs> Estados Unidos não iam <laughs> aceitar isso nunca. Entende? A, a, o próprio Xi Jinping falou, pô, vocês estão voltando à Guerra Fria. Vocês estão, né, a, aumentando a escalada militar de vocês. Você acha, então, que esse argumento que a OTAN é globalista se confirma, então? Globa... Como, como que você define como globalismo? Eles assim? o controle do hegemônico político do globo. Ah, acho que sim, Monarca. Acho que todas essas instituições aí mais importantes, elas querem isso, né? Querem sim. Querem. Assim como a Rússia <coughs> também O quer, por exemplo, a China, ela tem o um plano agora de expandir os BRICS. Os BRICS, quando eles foram criados, inicialmente era só Brasil, Rússia e China. A ideia nem era, como que surgiu isso? Teve o Jim O'Neill, que era um economista do, do Goldman Sachs, que é tipo um banco, uma agência de investimentos, que falou assim, ó, investidores do mundo, invistam em Brasil, Rússia e China, porque esses países são os países do século XXI. Mais ou menos, né? Deu... Pelo menos era o que eles acreditavam, <laughs> Acreditavam. Né? <laughs> Aí os países começaram a fazer uma... Fala assim, pô, que legal, hein? A gente... É, somos os países do século XXI. Começaram a organizar reuniões, criar um banco comum, reuniões periódicas acontecem, chamaram a África do Sul, mas nunca teve uma, uma concepção de uma coisa geopolítica, uma estratégia, muito, uma estratégia geopolítica muito mais é, significativa. Agora não. A China, por exemplo, a Arábia Saudita está sendo cogitada para entrar. O Egito está sendo cogitado para entrar. A Indonésia, Irã, a Argentina já até assinou o pedido de entrada é. nos BRICS. Pode crer. Então tá fácil entrar no BRICS agora. <laughs> tá fácil. <laughs> Qualquer um, né? Desculpa aí, irmãos argentinos Se <laughs> é até a Argentina, né? Tá entrando. Pô. <laughs> Pode crer. É interessante isso, hein? É... Por quê? Porque a China fala que a, aquela geopolítica da década de 90, que era uma unipolaridade dos Estados Unidos com uma grande potência mundial, acabou. Sim. Que agora. E aí, claro que a China tem os seus interesses, né? A, eles querem fazer o BRICS. Não tem o G7, que são as sete economias mais desenvolvidas. Uhum. O BRICS, BRICS mais vai ser como se fosse uma, uma contraposição ao que seria o G7. Entendi. Então vai ser os países emergentes. Também tendo poder de argumentação frente a decisões econômicas, mundiais tal. O sindicato dos países emergentes. <laughs> é tipo isso. <laughs> e a China fala que é para quê? Para dar voz para os países emergentes. Dar voz com ela na liderança, claro, sim, né? Sim, sim. Faz sentido. Tá? Só que a, aí, olha que posição difícil. Porque o Brasil, por exemplo, não tem mais relações com o G7. A Índia não tem mais relações com o G7. A Rússia e a China, claramente. Sim. E aí, a gente vai aceitar integrar porque assim claramente esse bloco que está sendo desenvolvido é um bloco de contraposição ao G7 sim entendeu? sim sim será que geopoliticamente é conveniente para a gente fazer parte desse bloco se, se realmente a gente... mudar essa geopolítica entende é se a gente conseguir evitar uma guerra comercial entre os dois blocos né talvez ser o meio termo ali né é assim, eu acho que, é... Eu acho que é por isso inclusive que os Estados Unidos França Rússia e China estão elogiando o Lula agora nesse momento eu acho que eles para, posso posso estar tá interpretando loucura aqui, mas a percepção que eu tenho é que eles têm uma esperança que o, que o governo do PT seja um, um, um elemento conciliador nessa crise geopolítica inteira. Será que eu estou sendo inocente de pensar nisso? Ou eles só querem usar a gente mesmo? É, bom, o Brasil ele já teve papéis de mediação importantes. Assim, né? o, o Brasil, por exemplo, é o primeiro país que discursa na abertura da Assembleia Geral da ONU. Ah, o, a Rússia, por exemplo, inclusive, falou que apoia uma reforma no Conselho de Segurança da ONU e acha que o Brasil tem que ser um membro permanente, o Brasil sempre foi visto como um país pacifista. assim, né? Ah, nos anos 2000, o Brasil até fazia parte de um grupo chamado de G4 ONU, hum. que eram quatro países que defendiam uma reforma no Conselho de Segurança. Hum. Porque como que funciona hoje? Você tem cinco membros que são permanentes, que é Rússia, China, França, Inglaterra e Estados Unidos, e tem dez membros votativos que ficam dois anos ali. Só que na prática o rotativo não serve para nada, porque os cinco permanentes eles estão um negócio chamado poder de veto. Ou seja, se um deles fala não, a é coisa não. já não acontece, né? A, a Rússia ela está propondo aumentar esse Conselho de Segurança Permanente e na época o Brasil é, ele fazia parte desse G 4 que eram quatro países que falavam pô. A realidade hoje do do, do Conselho de Segurança da ONU não é a realidade geopolítica é atual, porque se for pensar, ó, quatro membros. França, Inglaterra, Estados Unidos e Rússia. Por que são esses quatro membros? São os vencedores da Segunda Guerra Mundial. Pode a ONU foi criada em 1945, logo depois do final da Segunda Guerra Mundial. Então, claro que tipo, não ia ser a Alemanha, né? O país que ia restaurar a ordem, né? É, faz Enfim. Sentido. Tá? Aí depois a China entra na, é, na década de 60 tal. Mas hoje não condiz mais com a geopolítica atual. Tipo, como você tem uma Inglaterra e não tem uma Alemanha, que é muito mais importante. Então o Brasil junto com o Japão Índia é, Alemanha e Brasil, né? Os quatro, queriam uma reforma no Conselho de Segurança. Acabar com o poder de veto e entrar mais quatro membros. Faz é, tipo. E o Brasil é uma liderança da América Latina? É, tornaria a ONU mais democrática, né? Digamos assim, né? Porque com certeza. Hoje em dia eles são meio que um braço dos Estados Unidos para bater nos outros, né? É, e quando vai fazer alguma coisa contra a Rússia e contra a China. Eles vetam. Aí veta, né? É, Exato. É. <laughs> Mas é. Não, é, tem, tem mais ou menos. Por exemplo, você pega aí o, o órgão de direitos humanos. Ele sempre condena Israel. Israel, claramente, é um aliado dos Estados Unidos. Pode crer, pode crer. Então, depende muito do, do organismo, muito da. Sim, sim. Mas é, tipo, a, a ONU nunca vai fazer algo realmente ruim para um membro da ONU, assim, tipo. Do Conselho Se, de Segurança, né? É, para os Estados Unidos. Ele nunca vai sancionar os Estados Unidos ou pedir sanções para os Estados Unidos ou para Israel, entendeu? eu acho, assim. Ele só, ele só fala assim. Muito feio, Israel, o que você está fazendo. Muito feio, hein? Não, não. Manda uma, manda uma cartinha, né? Ó. A gente não acha legal isso que você está fazendo. Mas é, tipo é, aí eu pego e falo: ah, beleza, mano. valeu, valeu, valeu. <laughs> Lança os mitos. É, na Palestina, manda ver. Mata <laughs> todo mundo aí, foda-se. Tipo isso. É, geopolítica é, é triste às vezes, né? De o fato. O mundo é cruel, né? O Brasil, no... o Brasil, por exemplo, quando fez a intervenção no, no Haiti, a ideia foi. Por que, que o Brasil fez a intervenção? Para acabar com a guerra civil no Haiti. Porque a gente gosta muito dos haitianos. Imagina, é. né? Era para a gente conseguir mostrar para o mundo que a gente tinha a capacidade de ser um líder diplomático para resolver questões. Pode crer. Né? E o Brasil até que cumpriu um bom papel no Haiti. Não conseguiu acabar totalmente com a guerra civil, porque é, é histórico, é complexo. O Haiti desde sempre foi boicotado. Né? É o primeiro país a ficar independente realmente nas Américas. E foi uma revolução feita por escravos. Então sempre foi boicotado pelos franceses, europeus e tal. Então, tem uma história realmente muito triste, assim, no Haiti. Pode crer. Então, é mais complexo do que ocupar militarmente ali durante uma década para resolver. Sim, sim. Mas o, papel, o Brasil fez um, um papel até que interessante lá. Então, pode ser monarque mas... Eu, eu, eu acho que é mais, assim, tentar fazer, que nem você falou, um bom papel com o Brasil, sabe? Tá entrando uma nova liderança, o Lula, ele tenta jogar com os dois lados mesmo, diplomaticamente, ele aceita todo mundo, né? Se, o Lula é, ó, ele é... Ele é um ótimo... Negociadora, digamos assim. É, essa é a coisa mais otimista que eu tenho com o governo Lula, para ser sincero. A nossa relação externa vai ficar melhor do que a do Bolsonaro, assim. É, eu só tenho medo que ele venda o Brasil pra, pra OTAN e não sei o que Tenho medo disso, assim. Venda em que sentido? De... De, de, por exemplo, entregar a Amazônia pra regência de leis internacionais. Tenho medo que isso aconteça. Eu tenho medo que a gente não desenvolva a nossa economia em setores estratégicos por causa de pressões externas. Eu tenho medo que essa cultura woke que hoje permeia os Estados Unidos seja exportada com mais força para cá na mídia. Eu tenho, tenho esse receio, porque é, é sem dúvida o grupo político que apoiou o, o ressurgimento do Lula é um grupo muito influenciado pelo, pelo exterior. Dá para ver pelas narrativas da galera que apoia. O Lula. São, são narrativas que se você for detectar a origem você vai chegar lá nos Estados Unidos. Não é um pensamento original de estudiosos brasileiros, entendeu? É só mesmo uma cultura importada mesmo com fins políticos. Eu eu tenho medo que a gente se associe a esse grupo, entendeu? Ao grupo que tá querendo dominar o mundo. E se ele quer dominar o mundo, ele não quer o Brasil forte nesse mundo dominado assim, entendeu? E você acha que o Lula é isso? Eu acho que ele pode ser isso sim, entendeu? Pelo menos quem levou ele poder tem, Porque, tipo, tem eu, papel nessa força. Na minha concepção, o Lula, ele não é isso. Eu não, até não concordo tá. que a galera que faz a base lá dele, né? Os principais ali até podem. No caso da Amazônia, não sei, que acho que não. Acho que é uma questão muito forte, assim, de soberania do territorial. Não acho que vá acontecer. Foi no governo Lula que eles demarcaram o um mundo de terra indígena, né? Ah, Mas. Qual a problemática disso, você acha? Você considera. Não, a problemática é que você está pegando um território que era, em teoria, soberano da nação e entregando para os índios, tá ligado? Mas continua Sim, sendo o... soberano da nação. O te... Terras indígenas... Não podem ser exploradas comercialmente de nenhuma forma. Então, mas aí, de novo, está no Congresso. Se o Congresso, por exemplo, legislar... Por exemplo, a gente pega o Congresso supostamente mais à direita agora. É... Ele pode legislar, ele pode mudar essa concepção. Unidades de conservação agora podem, por exemplo, ser áreas exploradas. Sim, entende? sim. Mas você acha que o capital político do Lula vai vir para esse tipo de iniciativa ou para contra esse tipo de iniciativa em favor de maiores demarcações de terras indígenas? Né? Não, vai ser, com certeza, vai ser, vai ser contra esse tipo de iniciativa. É, o, o, o papo de exploração mineral, acho que é um papo muito delicado também, porque uma coisa é a exploração mineral e eu acho, Monark, até contrariando aí grande parte dos meus pares, né, professores, e tal. Eu não acho que é uma coisa necessariamente ruim fazer a exploração. Acho que pode até desenvolver bastante riquezas e tal. Fazer é... igual que fizeram nos Estados Unidos, pega um índio e deixa todo mundo rico. Não, é, eu acho que tem. Que... Fazendo uns cassinos muito loucos. Eu acho que tem que conversar com as comunidades locais. Sim, Os sim. caras eles têm que, pô, ó, fala assim: ó, a gente vai apresentar uma proposta. Aqui na sua área tem, sei lá, ouro, tem não sei o que lá. Os impactos ambientais vão ser esses. Vai ter vai afetar a sua agricultura, vai afetar o seu solo tal, mas sei lá, do recurso que vai ser produzido, vocês vão ficar com não sei quanto dinheiro para vocês. Vocês topam isso se a população indígena aceitar? Beleza, se não aceitar se okay. eu fosse um índio eu topava. Tipo, vocês vão trabalhar, tirar ouro, fazer um monte de coisa, vender o um negócio, e me dar um parte do lucro e a única coisa que eu tenho que fazer é ceder um pouquinho de terra. E eu grande... Onde eu assino? <laughs> então, e eu acho que realmente, grande parte. O que existe é que existem algumas corporações que acabam falando em nome de todas as comunidades indígenas, que não é uma coisa só, não existe o índio, né? Existem várias comunidades Sim. indígenas. Cada um com um pensamento diferente. Sim. Existem índios isolados. O cara, os caras não querem ter contato nenhum com a, Esses caras não tem por que explorar o território deles. Mas tem vários indígenas que os caras possivelmente topariam, apresentando: ó, a proposta é essa, vai ganhar esse dinheiro e tal. Por que não explorar? Claro, tentando minimizar a, a, os impactos os ambientais, ambientais, sociais e é. tal. Ah, mas você não precisa desmatar muito para cavar uma mina, né? A mina é, é subterrânea, né? Você não precisa ah, mas... de uma grande área, assim, gigantesca, de quilômetros de distância. Ah, não, mas o impacto geralmente é grande, Monark. porque para ser uma coisa rentável, tem que ter um desmatamento você revolve o solo, aí tem assoreamento dos rios, aí tem erosão do ah, solo. Sim, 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 mas tipo, pô o que, que é, é desmata mais fazer um milhão de fazendas ou uma mina entendeu? e o que, que dá mais dinheiro uma mina pode dar dinheiro durante muitos séculos entendeu? mas o que acontece no Brasil hoje não é isso né a gente está falando de garimpo ilegal que acontece aí é uma coisa bizarra né é bem diferente tipo exploração feita por empresas pela sim, Vale sim, certinho sim, sim, e garimpo ilegal não eu queria que fosse legalizado tudo e porque eu também acho que não não é justo para o Brasil não poder explorar os recursos naturais que a gente tem você tem a os Estados Unidos, eles desmataram tudo lá já, e, porra, tudo que é mina lá eles estão aproveitando e a gente não pode aproveitar. Aí parece que é, é uma estratégia para deixar a gente fraco, entendeu? É, eu, no final das contas é o que parece. Mas, ó, oh, eu na minha concepção, né, enquanto a gente ficar dependendo de exploração de mina para assinar um país desenvolvido, isso tem uma coisa que não falta no Brasil, é recurso natural. Sim. Tipo. O Brasil, a, o único recurso natural, talvez, seja, que a gente seja realmente carente é carvão mineral. Pode Mas ir. nem tem no Brasil, a gente precisa explorar de outros lugares. É, não acho que, sei lá... Claro que pode gerar mais recurso, que nem eu falei, eu não sou totalmente contrário. Acho que tem que conversar com cada uma das comunidades indígenas, né? Pra saber isso. E combater totalmente garimpeira ilegal. Sim, sim. Ga Garimpe legal é uma coisa tão bizarra, Monark. Você pega, por exemplo, a... Grande parte dos indígenas lá, os caras são obrigados, porque são expulsos por garimpeiros legais são super poderosos, inclusive muito deles financiados pelo PCC. O PCC tem muito garimpe legal na Amazônia, né? E aí o cara vai lá, pisando de mão de obra, o índio perde as suas terras, perde a sua área de agricultura, ele é obrigado a trabalhar de maneira forçada, inclusive com prostituição infantil, superexploração e tal, para conseguir produzir para esse garimpeiro, sendo que o dinheiro vai para o tráfico legal. Então, a falta de fiscalização na Amazônia expandiu demais o garimpo legal no Brasil. E legalização, e... né? Porque se pudesse ser legal, né? Aí, aí vezes... não precisava nem ser esse tipo de garimpo, né? É, aí, aí tipo, os caras os cara, os cara iam chegar pra garimpar e os caras iam ter... Encontrar uma puta empresa gigantesca com faro de segurança e falar Mano, aqui eu paguei tá tudo na lei, isso aqui é meu. Se você vier aqui, nós vamos chamar a polícia e nós vamos... Botar pra foder. Então, só que existem algumas áreas que eu ainda acho que, se as populações isoladas não quiserem ser exploradas, tem que, tem que manter o, o respeito, né, Monark? Eu acho que, tipo, o Brasil tem vários outros potenciais que poderiam ser explorados, tem muito recurso. O que o que não falta pra gente é recurso. Tipo, tem ouro, tem muito ouro no Brasil, tem ferro. O Brasil é dos países mais tem ferro. Tem bauxita, tem estanho, e tem manganês, e óbvio, <laughs> grafeno, né? É. <laughs> o Brasil tem tudo isso de recurso que você possa imaginar. É, o Brasil, por exemplo, nem explora todo o ferro que tem. A gente pega uma, uma, tem uma região lá em, no Mato Grosso chamada do Durukuum. Tem muito manganês e muito ferro. Hum. O Brasil nem explora aquilo. Por quê? Pela lógica de. Nem explora, né? Explora pouco. é Porque pela lógica de mercado, se a gente começa a produzir o tanto de ferro que a gente tem potencial para produzir, a gente oferta mais ferro do que o mercado precisa. Cai o preço, Cai lá o preço, baixo, preço né? e reduz o lucro que a gente tem, entende? Pode crer. Então, não acho que explorar recursos minerais seria a lógica. A gente tem que investir mais em. Pesquisa, desenvolvimento, Eu acho que é, os dois ciência. Andam juntos, né? Porque não adianta nada você ter ciência pra caralho e quiser fazer a bateria do Tesla e não tem os componentes que você precisa pra fazer, né? E então, também não fala nada. Tanto que nada. o Elon Musk adora o Brasil e vem aqui para cá, sabe por que você acha que ele vem para cá e adora o Brasil? Porque ele gosta do Bolsonaro, né? Não, <laughs> óbvio que não, porque ele precisa de um monte de minério e coisa aqui pra fazer as baterias dele. Então Exato. ele quer uma boa relação com o nosso governo pra poder explorar a gente economicamente, né? Tem, tem interesse na Bolívia, né? No lítio dos caras. Então, de fato, né? o Elon Musk é um cara. De... Inteligente, inteligente, né? Ah, bom, isso é inegável, né? Você comprou o Twitter. O que você achou dele ter conseguido comprar o Twitter? Ah, é... Aparentemente ele não queria mais comprar o Twitter. Aí deu uns planos judiciários, Obrigado. né? Ele falou, é, beleza. Vou comprar antes que tenha mais problema aqui pra mim. É, acho legal. Não, não vejo nenhum tipo de problema, assim. É Precisa ver, né, O que ele vai fazer com, com o Twitter... Ele falou que vai permitir muito mais liberdade de expressão. Eu, particularmente, não uso muito o Twitter, Mano. então pode crer. eu não sei. Você né, não tá como perdendo é. nada. Você não... Só perdendo <laughs> de... tortura psicológica constante. É isso que você tá perdendo. <laughs> mas fala que o, o Twitter, talvez das redes sociais, é aquela que mais. Mais censura? É mais é de esquerda, assim. É isso mesmo? Eu, não, eu acho que não, não, cara. Não é a minha percepção. Mas eu sei que dizem isso mesmo. Eu acho que eles falam isso mesmo. Pra mim, o Twitter é o que menos censura. É? Eu, eu nunca fui censurado pelo Twitter. Mas eu já fui censurado pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube. O Twitter nunca me censurou. Ah, então, pô, pra mim, por exemplo, é, o... é que a gente vai voltar naquele caso de novo. Mas o... o caso do Trump, por exemplo, que a conta dele foi banida. Sim. É, a... Também, não... na época, né, eu acabei não vendo o caso a fundo. Pelo que eu sei, não sei se estou certo, posso estar errado, foi porque ele tinha incentivado a invasão ao Capitólio, Sim. foi isso? Você chegou a ver o, o, o caso assim? cheguei... Não, chegou a ver o, tipo, o que ele falou realmente no Twitter? Uh, é, ele falou que é hig -hig totally fraud. Ele falou umas paradas assim, eu acho. Tá, entendi. Tipo, indo contra o processo eleitoral. Foi falando, é, né? né, foi fraude, as eleições não são, não foram verdadeiras, teve manipulação, foi isso que ele falou. Nós temos que existir, algo assim, entendeu? E ele apresentou provas disso? Uh, não, mas eu não acompanhei realmente. E eu não eu... duvido que tenha tido maracutaia lá, pra ser sincero. Eu acho que foi pra a justiça né? Em vários, vários tribunais de justiça lá em cada um dos estados. E aparentemente todos ganharam, tipo, a questão dos democratas. Pode crer. Também não sei se teve algum tipo de, de fraude e tal. Aparentemente. É isso que eu falo, tipo, é que eu confio mais nas instituições do que você, entendeu, Monark? É, acho que essa é a nossa mais... diferença. É, sim, assim. sim. É, então, se as instituições julgaram que é, foi uma eleição justa, por exemplo, e aí falam, não, não foi justo, temos que se mobilizar e tal. Aí eu também seria, no caso, favorável, porque acho que ah, ele, tá, ele. ele tá tentando contra a democracia, entendeu? Ah, entendi. É, bom. Dizem que ele vai ser reestabelecido re, resta, ali, né? Ou ele é o governador da Califórnia, né? Que é um Trump mais. Mais light? Mais light, exatamente. Ah, cara, Da eu... Califórnia, não, perdão, da Flórida. Da Flórida. Eu acho que, mano, deixa os caras falar, deixa o Trump falar. Eu... Tipo, censurou o cara do Twitter ele perdeu a relevância perdeu porra nenhuma, todo mundo fala do Trump ainda, todo mundo quer saber o que ele quer falar, deixa o cara falar, mano, deixa todo mundo falar, e o Pedrinho Matador matou 100 pessoas, ele tem tudo, tem Instagram, Twitter, sai na rua, vai no restaurante, ele matou 100 pessoas, agora o, o Trump falou... E ele, ele uma... cumpriu a pena dele e tal? Esses... Cumpriu, mas... Ah, mas aí, tipo, é que, é que nem se falou, o cara... Do... Mas ele não é um atentado à democracia, né, o Trump é... Então, eu acho que na época ele era. Tipo, hoje em dia, se ele cumpriu a pena dele, a justiça julgou que ele cumpriu. É que nem eu falei, tipo, aí vai na questão das instituições. É, mas entendeu? Eu, não acho, eu não acho que, se o cara matou alguém, ele tem que ser banido das redes sociais, entendeu? Eu não acho. Eu acho que matou alguém, ele pode continuar falando. Tem que ir preso, pode continuar falando. <risos> <risos> entendeu? É na minha e opinião. Gente. Mas vamos, não vamos entrar nesse assunto. A gente tem opiniões discordantes e esse é um caso bem complexo que não vai caber a nenhum dos nós de realmente decidir uh, e vai ser discutido. Infinito daqui para frente, é um, é um assunto que não vai sumir, na minha opinião. É que nem eu falei, Monarca, eu também acho extremamente complexo. Por exemplo, que nem a, a própria a gente, né, da questão do TSE, o que é fake news? Se é fato falso, beleza. Agora, o que a TSE considerou? Ah, a possibilidade da pessoa interpretar é, a falsa? É, né? Você percebe que é um, algo preocupante, tá? Fique de olho, só isso que eu tô falando. Fique de tá, olho pode, deixar, aí. pode deixar, Fique pode deixar. Esse cara aí <laughs> Não tô planejando coisas muito boas, não, na minha opinião. Pode deixar. <laughs> Cara, tem umas perguntas da galera. Claro. claro. Vamos, vamos responder? Manda aí. Ó, a primeira aqui é do João Paulo Saraiva Vilarinho. Ele falou o seguinte: é, você acha que a forma da OTAN em fazer guerra por procuração contra a Rússia pode fazer com que o Putin, na iminência de uma derrota, possa usar uma bomba nuclear tática contra a Ucrânia? E uma vez fazendo isso, você acha legítimo a OTAN revidar com outra bomba nuclear tática, sendo que a Ucrânia não é membro da OTAN? É, ótimas perguntas, né? Bom, vamos lá. É, primeiro que assim, realmente a OTAN tá fazendo essa guerra por procuração. A OTAN ela não tem coragem de lutar diretamente com os russos, né? Então fica usando a Ucrânia como bode expiatório, como já fez também com a Geórgia, como já fez com uma série de outros países. E acho que sim, a, a, a Rússia. Se ela sentir que ela está perdendo posições, como está perdendo, por exemplo, em Kersom, como está perdendo em Donetsk, a própria questão das bombas sujas, eu acho que é algum tipo de justificativa para usar algum tipo de arma nuclear tática. É tudo achismo, é tudo especulação. Se for uma arma nuclear tática, eu acho que as sanções, elas aumentam demais por parte do mundo ocidental, bloqueio totalmente da Rússia, mas eu não acho que a OTAN teria ainda a capacidade de usar uma arma nuclear contra os russos. Agora, se fosse uma arma nuclear de grandes proporções, aí possivelmente teria assim uma resposta do mundo ocidental. Até porque também não, não, a Rússia sabe que poderia haver uma resposta. Então, não usaria uma arma nuclear de grandes proporções. Estratégica, possivelmente... né? É que eles falam. É exatamente. O que, que ele, ele é, o que, que o Putin usaria? Talvez um ataque ali próximo da, com uma arma nuclear tática, próximo da fronteira marítima. Não alguma... O, que, o que, que ele iria destruir assim? Você acha? Talvez algum ponto de infraestrutura, algum ponto. Por exemplo, a, a Ucrânia estava falando que tinham um, é, é, planos da Rússia de atacar um reservatório de água, uma hidrelétrica. Ah, eu vi isso aí. Que inundaria 80 cidades da Ucrânia. É, isso seria mais catastrófico que uma bomba nuclear tática. <laughs> de fato, né? Então, acho que nesse sentido poderia usar, realmente. Mas eu não acho que uma arma nuclear tática geraria algum tipo de resposta da OTAN. Pelo menos não porque a OTAN sabe que aí seria, né? Usar uma arma nuclear contra a Rússia e aí realmente é guerra é, acabou mundial. o mundo, né? Acaba o mundo. Né? Exato. Simplesmente... O Brasil seria o, lugar, o melhor lugar, mas bem, não, tem, não tem como fugir, né? Inverno, inverno nuclear, cobre o sol, é, três o... anos de escuridão... As consequências, <laughs> elas são, é, são trágicas pro mundo inteiro. Não tem muito o que fazer, não. Sim. Loucura, né? O tempo que a gente tá vivendo, né? Loucura mesmo. Assim, geopoliticamente falando, é, é o pior momento da nova ordem mundial. Com toda Com toda certeza. Em 2001, teve o um atentado, né? As torres gêmeas, foi um momento bem tenso também, da guerra ao terror, Estados Unidos invadindo o Iraque, Afeganistão. Mas você não tinha a participação tão efetiva de dois blocos tão antagônicos e tão poderosos, assim, uhum. como China e Rússia e Estados Unidos e União Europeia. Então, acho que esse momento ele é bem mais tenso, assim. Tanto que alguns é, cientistas já até consideram que a gente está vivendo uma novíssima ordem mundial. Já saiu da nova ordem mundial. E esse momento de polarização geopolítica já marca um novo momento da, da nova ordem. Pode crer, né? Tempos emocionantes de se estar tá vivo, né? Pra você é maravilhoso, você vai ter conteúdo assim, infinito. <laughs> é, é, isso é verdade, moleque. É, é. Eu, pior que eu gosto pra caralho, assisto pra caralho seus vídeos. Oh, os ordem, vejo, eu acho muito bom, acho que você manda bem pra caralho. É, e eu vou, quero vou querer continuar. Mas tem mais pergunta ainda, não acabou ainda não. Calma aí, ó. Essa daqui é do BR Shadow. Ele falou assim, ó. É, Monarque, lhe peço humildemente para convidar o sociólogo Carlos Alberto Sanches. Ele tem canal no YouTube, perfis no Twitter e Instagram. Tenho certeza que vocês terão um ótimo papo, mas caso queira lançar um convidado a mais no episódio dele, convide também o Paulo Cogos. Não será um, um debate afrontoso, visto que ambos são católicos. Mas algumas ideias serão muito bem discutidas e esclarecidas com o um espírito amistoso. O nível de conhecimento dele é admirável. Forte abraço. Demorou, valeu e... aí, obrigado pela sugestão. E tem outra pergunta dele aqui que ele falou assim, ó. Já está sendo veiculado na Argentina a proposta do peso real, a unificação das moedas no futuro governo Lula. Imagina ah. trabalhar para sustentar narcoditadores que nos dividem em classes de cor de pele, preferência sexual, religião, etc. Enquanto eles nos dividem, mais eles nos dominam. Não é uma pergunta, só uma afirmação. É, não, realmente, o. Inclusive, quem falou inicialmente da ideia do peso real foi até o Paulo Guedes. Sério? Ele... Sim. Pesquisar, ele falou: não, mas fique tranquilo que a gente seria a Alemanha dessa nova moeda, porque a Alemanha, Entendi. tipo, é a liderança do Banco Central Europeu e o Paulo Guedes seria a liderança, né, dessa nova moeda. Eu acho que seria um desastre, né? A gente ter qualquer tipo de relação econômica unificada com qualquer país da América do Sul, que via de regra são irresponsáveis do ponto de vista fiscal. A Argentina batendo inflação de 100%, a Venezuela nem democracia é, acho que é absurdo, né? Eles vão quebrar então, o Brasil junto, né? É, exato. O Brasil não é tão forte assim a ponto de resgatar a Venezuela e a Argentina e provavelmente a gente vai empurrá-lo junto com eles. Será que é isso que o Lula quer? Quer fazer um resgate na América Latina? Então, que, que nem eu falei, acho que talvez ideologicamente falando, a, até poderia ser, uh -huh. sabe? É Difícil saber as intenções dele, as reais intenções dele. Mas, da maneira como ele foi eleito, com esse Congresso que a gente tem, com os apoios que ele teve que ceder e com quase. Porque, beleza, ele recebeu 50% dos votos, mas 50% não votou, fora branco e nulo, ele vai ter uma fiscalização muito grande. Qualquer tipo de medida mais próxima que ele fizer ali, não, vou me aproximar da Venezuela, aproximar da Argentina, vai ser muito pesado em cima dele. E ele sabe né, que ele vai ter que agradar também a parte da população. É, eu acho que ele corre um sério risco de ter uma revolução institucional, assim, da polícia realmente parar de obedecer às as ordens. Assim. Eu tenho esse medo que aconteça. Será, monarquista? Ah, já, já aconteceu. Teve uns policiais que foi lá na manifestação que tá pedindo golpe, eles ajudaram a manifestação. Policial, fardado, Polícia Federal, esquina. tem um, um negócio dele cortando a grade do, do aeroporto de Guarulhos ou de Congonhas para ajudar os manifestantes a invadir o, o, o aeroporto. Então, tipo, eu acho que se o Lula fizer muita merda... Tem uma rebelião institucional da polícia e do exército, assim, de verdade. Mas acho que até na política eles não vão deixar, monarquia. Eu acho que não. Eu não sou tão pessimista assim, não. Eu acho que o governo Lula vai tentar ser o mais centro possível. Mas vamos ver que o Brasil está em quase guerra civil. Eu não sei. É uma. Acho que não existe ninguém no mundo que consiga unificar a gente agora, assim. Pelo menos no Brasil, ninguém se despertou como liderança capaz de unificar o Brasil nesse momento. Al Danilo Gentili? <laughs> tá brincando? É, pode ser, né? Vamos ver os elenes que conseguiu ali. Né? É verdade, os elenes que uniu a população ucraniana. Né? Só falta uma guerra com o Brasil, ó. É, quem poderia invadir? A Guiana Francesa. invadir aqui. Tem mais uma aqui, mano. Manda aí. É, não é uma pergunta também, é só um comentário aqui. O cara falou assim: ó. Segundo esquerdistas, não podem existir pessoas de direita. Segundo esquerdistas, todos devem ser censurados, perseguidos e executados, como sempre aconteceu em toda a história das evoluções. Então tá, valeu aí, <laughs> obrigado pela sua colaboração. <laughs> Ricardo, é, obrigado, cara. Obrigado por ter vindo aí, achei foda a conversa, sempre esclarecedora, aprendo bastante, com isso descubro mais coisas do mundo. É, quer mandar mais um, uma mensagem, alguma coisa assim? Não, acho que não, Monarque. Também agradeço bastante a, o convite aí, fiquei mal feliz por você acompanhar meus vídeos. Achei muito legal, legal, tá indo bem pra caralho, tá bom? <laughs> e sei lá. Eu sempre parte da ideia, assim, né? Do, com meus vídeos de tentar levar a informação de maneira mais imparcial possível. Acho que, como eu falei, né? Foi um dos motivos que me fez crescer bastante desde o início da, da guerra na Ucrânia. E, é, Quando eu falei que vim aqui, que você sabe que a resistência, assim, é o seu nome, né? Imagina, imagina. É, é grande, né? <laughs> Mas eu sou totalmente favorável ao debate, que nem eu falei. Mesmo na questão lá que você falou, da questão nazista. Eu sei que você não é nazista, claro. né? Enfim, tá? Então, e... Achei bem legal, assim, gosto da, das suas ideias e tá? Achei bem legal a sua maneira de, de lidar com o podcast. Fiquei feliz de ter participado, de verdade. Valeu, cara. cara demais. Agradeço aí a participação. É, vamos fazer mais vezes aí. Claro, com certeza. Você me indica os caras aí para vocês discutirem coisas inteligentes que eu não tenho ideia do que tá acontecendo. <laughs> eu imagino que deve ter muita gente também para trazer aí junto com você, amigos seus, o canal. E agradeço demais, velho. Valeu. Tamo junto, Mararque. Obrigado. <laughs> Obrigado, galera. Até mais.